116 anos do Instituto Oswaldo Cruz. Pedimos a todos que mantenham seus celulares em modo silencioso. Convidamos para compor a mesa desta cerimônia o presidente da Fiocruz, Dr. Paulo Gadelha. O diretor do Instituto Oswaldo Cruz, Dr. Wilson Savino. Gostaríamos de agradecer e registrar a presença da vice-presidente de pesquisa, do vice-presidente de pesquisa e laboratório de referência, Dr. Rodrigo Stabile. A vice-presidente de ensino, informação e comunicação, Dra. Anísia Trindade Lima. Doutora Cristina Aguilar, coordenadora-geral das pós-graduações da Fiocruz. Doutora Cristina Barros, coordenadora-geral do PROVOC. Dr. Jorge Costa, representando a vice-presidência de produção, inovação e saúde da Fiocruz. Rio de Janeiro, 25 de maio de 2016. Um dos principais centros de pesquisa biomédica no país, o Instituto Oswaldo Cruz, completa 116 anos a serviço dos brasileiros, com o desafio de responder às novas e antigas questões de saúde pública. Passamos a palavra para o diretor do Instituto Oswaldo Cruz, Dr. Wilson Savino. Bem, bom dia a todos vocês. Antes de mais nada, um prazer e muito mais do que isso, uma honra poder estar nesse momento ocupando o cargo de diretor do Instituto Oswaldo Cruz e conduzir uma festividade de 116 anos de existência dessa casa, que surge por uma demanda da saúde pública brasileira e muito recentemente continua mostrando a sua eficácia através de respostas a uma recente demanda urgente da saúde pública nesse país. Então, nós procuramos, nesse dia, festejar a importância e as contribuições recentes desse instituto. Então, nós optamos por fazer, essencialmente, uma comemoração de natureza científica, que representa a base de funcionamento dessa casa. E, ao mesmo tempo, essa comemoração com este cunho científico representa não só a pujança desse instituto neste momento, num momento em que nós, já há alguns anos, atravessamos dificuldades, nós no Brasil em geral e em particular na Fundação Oswaldo Cruz, dificuldades orçamentárias bastante grandes. E então o Instituto mostra a sua capacidade de resistir, trabalhar e produzir ciência para a sociedade, mesmo nessas condições. E mais particularmente nesses últimos tempos, eu também acho que nós devemos marcar esse dia, que marca 116 anos de trabalho para a sociedade através da ciência, marcar um processo de resistência ao que está acontecendo nesse Brasil, e em particular no campo da ciência e tecnologia, com o desmantelamento do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, determinado por um governo não eleito, e com restrições crescentes ao processo de funcionamento do próprio SUS, com declarações muito difíceis e, diria mesmo, perigosas, de que o SUS não pode exercer as funções que lhe foram conferidas pela própria Constituição brasileira. Então, eu gostaria de também marcar essa reunião como um ato de resistência através das respostas que nós somos capazes de dar à sociedade brasileira em termos do que está acontecendo nesse momento. Queria agradecer a todos que estão presentes, os que não estão presentes, isso está sendo transmitido também. Agradecer a todos os membros da presidência da Fiocruz, do Instituto Oswaldo Cruz. É muito bom e dá uma felicidade muito grande ver, e vocês não estão necessariamente vendo, mas nós aqui estamos vendo várias gerações e particularmente muitos jovens aqui presentes, o que mostra que para os próximos 30 anos, pelo menos, ou 40 anos, esse instituto continuará trabalhando, produzindo ciência para a sociedade brasileira. Muito boas-vindas nesse dia onde nós marcamos 116 anos de existência
através da produção de ciência e tecnologia para a saúde desse país, para a sociedade desse país. Obrigado. Obrigado, doutor Savino. Passamos a palavra ao presidente da Fiocruz, doutor Paulo Gadelha. Bom dia. Vou comentar a Savino, aqui presente também Nise, o Jorge Costa está na... respondendo pela vice-presidência, Jorge Bermúdez está viajando, pessoas da presidência aqui presente, Cristina Guilherme, Milton, diretoria do IOC, e tem todos presentes, mas eu estou vendo também aqui na primeira fileira, além do vice de pesquisa Rodrigo Stabile, né, já uma amostra, e eu não sei se o quanto eu vou poder acompanhar a mesa, porque vou estar recebendo alguém lá no castelo e a conjuntura está muito intensa, mas estou vendo aqui uma amostra da capacidade científica que está espalhada aqui pelo Instituto Oswaldo Cruz, né, com a presença do Ricardo, Mirna, Marilda, a Ana, Ana Bispo, enfim, que vão estar falando e mostrando com outros aqui presentes, né, o que significou essa capacidade de resposta pelo fato do acúmulo, pelo fato da capacidade de rapidamente, né, direcionar os esforços para a resposta à crise de natureza sanitária, mas que é esse acúmulo, esse processo intenso e longo que faz essa instituição o que ela é. São gerações e gerações de criação de escolas, de pesquisa, são processos também de comprometimento, de relacionamento da pesquisa para a resposta às necessidades da população. Por outro lado, né, a gente vem destacando, né, e a própria crise, e aí nós estamos falando de tantas crises juntas, né, a crise política, econômica, a crise de rumos, né, e definição de projeto de país, a crise sanitária, né? A gente lembrava em uma série de situações, avaliando a questão da emergência sanitária de interesse nacional e depois internacional, que essa instituição ela nasceu como uma resposta a uma crise. Lá no início do século passado, né? Quando você tinha as epidemias, né? Febre amarela, peste, varíola, principalmente, colocando a interdição da intermediação comercial e financeira do país pelos portos insalubres. Né? E foi ali que houve a possibilidade de fazer uma relação de pertinência, de centralidade da questão da ciência e da saúde para projetos de nação e projetos de país. Uma outra crise foi um momento em que essa instituição também se soergueu depois de um período, né, que é o período da ditadura militar, quando, já num processo intenso de busca de definição do seu lugar na sociedade, no país, né, ela enfrentou também o período, certamente, o período mais crítico, com a cassação dos 10 de Manguinhos, a destruição de laboratórios e escolas de pesquisas, né, pela intolerância, pela visão totalmente equivocada, né, que se colocou no país naquele momento para o pensamento crítico e para a produção de uma ciência autônoma. Mas foi na crise de meningite, na década de 70, que associada também à crise do milagre econômico, e, portanto, à crise da ditadura militar, da perda de legitimidade da ditadura militar, que fez com que começasse a haver um reinvestimento no lugar, né? E a gente sempre lembra, os arqueólogos dizem que quando um lugar é bom, ele é revisitado, ele é reatualizado sempre com outras funções ou outros usos, mas que ele tem ali um lugar que ele é buscado para dar resposta, e foi isso que aconteceu na década de 70, quando para responder a essa crise sanitária começou a se reinvestir na Fiocruz, ainda no período Geisel e com Vinícius da Fonseca aqui presente. Esse outro momento, né, que foi um momento, e aí numa crise no sentido mais positivo, né, foi quando finalmente, depois de um longo processo de disputa, de
mobilização popular, nós chegamos à redemocratização do país e a Fiocruz, entre outras instituições e movimento popular, capitaneou essa concepção de saúde como direito e a inscrição na nossa Constituição, a ideia de que o Estado tinha o dever de prover a saúde para todos, de uma maneira com equidade universal, enfim, tudo isso nós sabemos do SUS, né? Então, crises podem ser momentos também de oportunidades e de processos muito positivos. E isso demonstrou também o que significaram as respostas, né, durante esse período aí da crise do Zika. Mas, ao mesmo tempo, e talvez muitos de vocês tenham lido, né, o livro da... Em inglês é Naomi Klein, né, em que ela diz que os momentos de crise, especialmente quando eles deixam situações em que a capacidade de organização de respostas, né, a sensação de perplexidade, a sensação de razia, quase assim de momento zero, né, que uma grande crise, seja ela de natureza social, econômica, política, seja ela de natureza de, por exemplo, uma tragédia como um tsunami, né, são nesses momentos que se coloca muitas vezes oportunidade para grupos organizados e que têm agendas que seriam impossíveis de operar numa situação de uma sociedade estruturada e organizada, eles buscam naquele momento realizar tudo aquilo que seria impossível realizar no momento anterior. Isso ela cita vários exemplos, né? Como foi o caso do tsunami, com relação a projetos de natureza econômica, desenvolvimento, mas também questões sociais e políticas, como aconteceu no Chile com a ditadura de Pinochet. E nós estamos vivendo isso hoje no Brasil. Quer dizer, o que está acontecendo, né, e está acontecendo com uma avidez, né, com uma truculência, né, com um processo de, sem nenhum processo de debate, sem nenhum processo de discussão maior com a sociedade, colocar o país ponta cabeça, ele está acontecendo no que era tendencialmente já presente em momentos anteriores. A gente analisou várias vezes aqui na Fiocruz o que estava acontecendo no Congresso Nacional, um Congresso Nacional com um forte viés regressivo, com fortes viés fundamentalistas, né, com propostas de retrocesso no campo da saúde, dos direitos, do processo de inclusão social. Então, não é uma questão nova, ela já se anunciava. O desfinanciamento do SUS é um desfinanciamento crônico, mas agora, no processo do impeachment e no processo de uma quase perplexidade, né, e na forma como está se operando no Congresso Nacional e nas iniciativas do governo interino, nós temos vendo acontecer, e esse é um risco imenso, né, a desconstrução de tudo aquilo que foi obtido na Constituição Cidadã e no processo democrático do Brasil no período da ditadura militar. Para citar o caso da saúde, que é um dos casos mais próximos a nós e mais que impactam a ideia da relação entre projetos sociais, bases produtivas, direitos, né? O que está colocado ali, além das ideias, né, e propostas concretas agora, desvinculação de receitas da União. O que significa basicamente isso, né? Nós tínhamos alguma segurança mínima de que o orçamento da saúde, que antes era visto como aquilo que foi executado no ano anterior, que era a emenda constitucional 29, e você pegava a inflação e fazia o acréscimo da variação do PIB. Esse era um patamar mínimo. Então, quando o PIB crescia, o orçamento da saúde crescia além da inflação. Esse patamar mínimo, período de recessão, você tinha a possibilidade também de partir dali e encontrar outros recursos e tentar dar conta das demandas da área da saúde.
O que eles estão propondo agora e vai daqui a 2 semanas para o Congresso Nacional é fixar como teto, através de emenda constitucional, a ideia de que a saúde não poderá gastar mais do que a inflação do ano anterior. Isso é, quem leu hoje o artigo da Lígia Bahia no jornal O Globo, né, entrevista mais que um artigo, isso é, na verdade, condenar à morte, condenar a um processo de degradação da qualidade de vida, uma população, milhares e milhares e milhões de pessoas nesse país. Porque nós já fizemos estudos e a Fiocruz com o Saúde Amanhã, com dados muito simples. Não só nós estamos no subfinanciamento, o Estado brasileiro gasta pouco com saúde, o governo federal, o setor público, gasta pouco com saúde, em comparação a qualquer parâmetro internacional, mas só o processo de mudança demográfica, sem nada alterando, a mudança demográfica e a incorporação tecnológica que coloca hoje para a saúde, nós já temos dados prospectivos que em torno de 2030, 2038, o aumento de gasto na saúde se dará em pelo menos de 30% a 40%. Sem alterar mais nada. E vai alterar esses gastos numa situação já subfinanciada. Imagine se você mantiver isso apenas com a inflação do período anterior. E aí, na base disso, vem as propostas de que a saúde, né, e a concepção de SUS seria totalmente implodida, porque o Estado apenas proveria a chamada cesta básica, a chamada SUS para os pobres. E todo o resto seria aberto ao capital financeiro, aos processos de disputa de mercado, aonde as pessoas que pudessem pagar, seja diretamente, seja através de plano de saúde, teriam acesso aos cuidados de saúde. Imaginem pessoas, e cada vez mais as demandas que acontecem, a iniquidade que acontece, não só nas chamadas doenças de populações negligenciadas, mas na questão do câncer, na questão da hepatite. Quer dizer, quanto custa hoje a possibilidade de tratamento com as novas levas de medicamentos e recursos que estão colocados? As pessoas estarão condenadas à morte. Então, o que está acontecendo no país é muito grave. O que está acontecendo na área da ciência e tecnologia, e já foi objeto também de manifestação da Fiocruz, do Conselho, e hoje mesmo está havendo uma mobilização, se não me engano, na UFRJ, né, para criar uma mobilização, uma caravana, né? Qual é a racionalidade? Não houve nem a preocupação de dizer o porquê. Não houve nem a preocupação. Qual é a racionalidade de subordinar o Ministério da Ciência e Tecnologia a um Ministério de Comunicações? O que é lé com cré? Quer dizer, o que é você ter a conquista que foi... Vocês lembram dos 10 caçados de Manguinhos? Uma das teses da maioria desses cientistas ilustres, e uma das questões também que os contrapôs com a ditadura, entre tantas outras questões, né, era a ideia, já naquela época, de criar o Ministério da Ciência e Tecnologia. Quer dizer, porque, e no processo de democracia brasileiro, um dos compromissos do Tancredo Neves, que aí houve aquele arranjo, né, das diretas para a eleição direta, mas foi criar o Ministério da Ciência e Tecnologia. Porque significava colocar no patamar da centralidade de projetos de nação de país uma área fundamental. Fundamental pela produção geral de conhecimento, pelas cadeias de inovação, pelas respostas. E a performance do MCTI, quando principalmente também inclui a ideia da inovação dentro desse ministério. Ao longo desses anos todos, com alguns altos e baixos, é uma performance claramente positiva. É uma performance de busca de... Houve aumento da produtividade científica, houve interfaces melhores na criação das redes, houve processos de cadeia de inovação,
houve definições de centralidade disso no aspecto global da chamada diplomacia da ciência. Enfim, então, qual é o sentido? Não há sentido. É uma desrazão. A única razão são as acomodações políticas para fazer alguma base de apoio sem qualquer compromisso com um projeto de país. Agora, vocês imaginem o que significa a redução disso na potência da ciência e tecnologia e na forma que a gente vai ter que estar lidando com isso. Eu queria, então, dizer para vocês, a Fiocruz está extremamente atenta a esse processo. Ela já se manifestou através do seu Conselho Deliberativo, ela vem se manifestando através da participação direta no Congresso Nacional, em todas as instâncias, né? E também, e para finalizar, e para dizer o que o Savino, e é muito expressivo que esse aniversário esteja se organizando na forma de mostrar que, apesar de tudo, né, a produção científica, a capacidade de resposta de uma pujança, né, que nós percebemos aqui no Instituto Oswaldo Cruz e no Brasil como um todo, né? E eu queria dizer uma questão que foi dita claramente para a Margaret Chan, a diretora-geral do OMS, quando esteve aqui presente, né? Quando ela reconheceu na imprensa e nas discussões que fez aqui na Fiocruz, né? Ela reconheceu que a resposta e a superação e a capacidade de termos horizontes para enfrentar a crise sanitária da Zika, ela passava pelo Brasil. Ela passava pelo Brasil, né? E isso foi enfatizado de novo pela presidenta Dilma quando ela esteve aqui, ela passa pelo Brasil por esses dois componentes. O primeiro componente é o acúmulo da ciência e tecnologia ao longo desses anos todos, com a criação do CNPq, da CAPES, né, com a criação do MCT, com todo esse processo que dá uma base científica capaz. E a outra questão é o vínculo estreito que existe entre esse campo da ciência e tecnologia e um aparato fundamental que é o SUS. Sem o SUS, nós não teríamos tido a capacidade de resposta que nós tivemos, com todas as deficiências ainda, para essas crises sanitárias. Porque foi lá na ponta, lá no Nordeste, as pessoas estavam fazendo um atendimento, né, e que tinham a capacidade de perceber o que era algo inquietante, seja no nível quantitativo ou qualitativo, né, de um fenômeno novo, a capacidade imediatamente isso ser conectado a instituições como a Fiocruz, tem um protagonismo central, mas ao campo da vigilância, que é uma constituição do SUS, ao campo da ciência e tecnologia, que conseguiu se criar, como a gente fez em outras instâncias, no caso, por exemplo, do GCIS, onde você junta áreas de ciência e tecnologia e saúde, definindo pautas comuns. Imagina hoje, a gente, ao invés de estar debatendo, seja no plano internacional, seja no plano nacional, uma aliança do Ministério da Saúde com o Ministério da Ciência e Tecnologia, nós estamos fazendo isso através de uma Secretaria de Ciência e Tecnologia. A potência disso, do ponto de vista, é muito menor. Então, é essa conjunção, e são esses valores, e a capacidade de resposta que a gente precisa preservar, é que faz desse aniversário uma afirmação de legado, uma afirmação de realizações, e uma afirmação de compromisso de futuro e de luta para preservar e avançar naquilo que são os nossos valores maiores, em última instância, para preservar o que nós conquistamos a duras penas e ainda de forma inconclusa na nossa Constituição cidadã. Então, parabenizo o IOC e eu, a escolha não poderia ser mais feliz, Savino. Parabéns. Obrigado, doutor Gadelha. Obrigado, doutor Savino. Convidamos para se juntar à plateia para dar continuidade à programação. Antes disso, gostaria também de agradecer a presença da vice-diretora de Ensino, Informação e Comunicação do IOC, doutora Elisa Cupolillo, a vice-diretora de Serviço de Referência e Coleções Biológicas, doutora Eliane Costa,
e o vice-diretor de Desenvolvimento Institucional e Gestão, Dr. Valber Frutuoso. Convidamos a doutora Ana Maria Bispo, chefe de laboratório de flavivírus do IOC, para apresentação com o título Contribuições Iniciais para o Entendimento da Correlação entre Vírus Zika e Microcefalia. Bom dia a todos. Gostaria de agradecer o convite do Savino para poder participar desse evento tão importante para a nossa casa. Eu acho que é a primeira vez que eu participo de um evento assim tão importante e com um assunto tão importante para o país inteiro, para o mundo inteiro. Eu vou apresentar para vocês as contribuições iniciais para o entendimento da correlação entre o vírus Zika e a microcefalia. Na verdade, eu vou falar um pouco sobre o papel, né, do nosso laboratório. Eu sou do laboratório de flavivírus do Instituto Oswaldo Cruz. Nosso laboratório também é um laboratório de referência para flavivírus, principalmente para os vírus Zika, dengue, chikungunya, febre amarela, oeste do Nilo. Bom, eu espero que a gente, por enquanto, né, não tenha mais nenhuma surpresa, né, porque acho que já está de bom tamanho, né, Zika, dengue, chikungunya. Agora vivendo uma epidemia também de chikungunya, além do Zika, né? Mal terminamos o Zika, agora entramos numa epidemia de chikungunya. Então, realmente, o trabalho do laboratório tem sido muito intenso, mas a gente também, apesar de todo o esforço do grupo, né? Eu acho que nós colhemos muitos frutos, geramos muitas informações para a saúde pública e também para a área acadêmica, científica. Bom, muitos de vocês já devem ter visto esse slide, mas eu não poderia deixar de mostrar onde tudo começou, né? Aqui na floresta de... Vamos ver se eu acerto. Bom. Atrás. Não é atrás. Bom, eu atrapalho aqui alguém? Deixa eu ficar aqui no cantinho. Bom, então, aqui nós temos, né, a floresta de Zika, onde foi isolado pela primeira vez o vírus Zika, em 1947, a partir de um primata não humano. Na verdade, o grupo, né, de pesquisadores estavam fazendo uma investigação para a febre amarela, utilizando primatas, né, rezos, macacos rezos, como sentinela. E, para surpresa deles, quando eles coletaram amostras de sangue desses macacos, não detectaram o vírus febre amarela, como deveria ser esperado, mas sim o vírus Zika. Isso ocorreu em 1947, no entanto, a caracterização sorológica do vírus ela ocorreu em 1952. Aqui nós temos a primeira publicação, né, do isolamento e a sorologia, né, específica que foi capaz de confirmar o vírus Zika. Né? Na época ainda não se sabia exatamente qual era a família, né, e mais tarde foi classificado como um flavivírus. Aqui são os marcos, né, na epidemia do vírus, né, durante o período desde o seu primeiro do isolamento até hoje. Então, nós temos aqui, é um pouco longo, mas nós temos aqui, né, como já disse, o primeiro isolamento, né, em 47, depois em 1948 ocorreu o isolamento em mosquito, depois em 52 a caracterização desse vírus através de testes sorológicos. Tudo isso ocorreu em Uganda, na África. Depois, mais tarde, nós tivemos aqui a primeira detecção em humanos, número 4 e número 5, e o isolamento, né, do vírus a partir de um paciente em 1963. Bom, mais tarde, o vírus ele circulou aqui na Ásia, mas somente não foi detectado aqui em azulzinho, somente a evidência sorológica. Em vermelho, porque foi comprovado realmente a presença do vírus. Então, o vírus ele circulou na África e na Ásia, principalmente na Ásia, somente a maior parte dos casos eram através de evidências sorológicas, através de estudos soroepidemiológicos. Depois, nós tivemos, quando o vírus começou realmente a ter um impacto epidemiológico no mundo,
foi durante uma epidemia na ilha de Api, na Micronésia, em 2007. Esse foi o primeiro impacto, né, do Zika vírus em termos de importância epidemiológica. Mais tarde, em 2013, nós tivemos também a epidemia da polinésia francesa. Durante a epidemia da ilha de Api, aproximadamente 3 mil a 5 mil casos foram registrados, foram reportados. Mas não foi observado nenhuma associação com a forma grave da doença. Porque até então, o Zika, ele era uma doença, quer dizer, a doença Zika, ela era uma doença simplesmente muito branda, uma doença febril, né, com exantema, presença de exantema, e não havia nenhum registro de formas mais graves da doença. Essas formas mais graves só começaram a ser observadas durante a epidemia na Polinésia Francesa, em 2013. Então, começou-se a observar aqui casos com comprometimento neurológico. Houve um aumento, né, durante essa epidemia, que atingiu mais ou menos 30 mil pessoas, de 40 vezes, né, no número de casos de síndrome de Guillain-Barré, do que era esperado, né, do que se tinha reportado antes. Né. Mais tarde, né, número 11, onde está o 11, aqui também teve um surto também na Nova Caledônia, né, um surto pequeno, né, mas realmente o impacto maior ocorreu quando o vírus foi introduzido na América do Sul, no caso no Brasil, onde em 2015, a partir de março, onde apesar que desde 2014, final de 2014, vários médicos na região Nordeste, eles começaram a observar casos de que eles chamavam de dengue-like, que era um caso muito parecido com dengue, né, um quadro febril, exantemático, e que os resultados de laboratório para dengue eram negativos. E foi aqui, né, no nosso país, que se reportou, então, se confirmou o isolamento do vírus Zika e, mais à frente, que eu vou falar nos próximos slides, a possível associação com a microcefalia. Embora eles não tenham colocado nesse mapa, né, que foi no Brasil também, em que a gente detectou, né, de que a gente confirmou através, né, a primeira evidência, né, da associação do Zika com casos de microcefalia, foi através da detecção do vírus no líquido amniótico de duas gestantes cujos fetos apresentavam microcefalia. Essas gestantes, elas vinham sendo acompanhadas através de ultrassom e que os fetos se apresentavam normais, né, sem nenhuma alteração. E numa seguinte ultrassonografia, a médica observou algumas pequenas microcalcificações nos fetos. E aí ela fez uma anamnese, conversou com as gestantes, perguntou se elas tinham tido algum quadro, né, febril, ela pensando inclusive em outra, não pensou a princípio em Zika, apesar da circulação, né, do vírus, circulação já intensa do vírus no país, ela não pensou a princípio no Zika, ela pensou em CMV ou algum medicamento, enfim, alguma droga que ela tivesse tomado. E as duas relataram que elas tinham tido, mais ou menos há um mês antes, um quadro exantemático, febril, e que uma delas, inclusive, foi tratada como sendo um quadro alérgico e que receitaram corticoide, né, inclusive injetável. Depois essa médica de Campina Grande, a doutora Adriana Mello, ela começou a desconfiar que poderia ter alguma associação, porque isso já vinha sendo, como estava aumentando o número de casos de microcefalia em Pernambuco, ela começou a fazer uma correlação, né, possível entre o Zika e a microcefalia. Ela entrou em contato com o nosso laboratório e perguntou se nós fazíamos detecção em líquido amniótico, porque ela ia fazer uma aminocentese nessas gestantes, por solicitação das gestantes. Então, ela iria aproveitar, iria tirar uma alíquota desse líquido amniótico e iria encaminhar para o nosso laboratório.
Bom, eu tinha informado para ela que nós nunca tínhamos feito pesquisa de vírus em líquido amniótico. Né? Já havíamos testado vários tipos de amostras clínicas, mas líquido amniótico realmente nós nunca tínhamos feito, até porque na literatura, né, para flavivírus, não é um material que seja recomendado, enfim. Mas ela enviou o material para o laboratório e, ao mesmo tempo, eu pedi que ela enviasse também urina e soro das gestantes. Aí, para nossa surpresa, eu realmente, quando o grupo do laboratório fez o PCR em tempo real, nós realmente não esperávamos que fosse ter uma amostra que fosse positivo. Então, nós testamos a urina, o soro de cada uma das gestantes e mais o líquido amniótico. E, para nossa surpresa, o único que realmente amplificou foram os dois líquidos amnióticos. E com uma carga, principalmente de um deles, por coincidência, aquela que havia recebido corticoide, tinha uma viremia muito elevada. Né? No CT de uma, dessas gestantes era de 22, né? 21 e pouco, que realmente é bastante baixo quando você... ver os CTs que se encontram normalmente no vírus Zika. Tá? Que o CT, geralmente, do Zika, ele varia de 28 até 37, 38. Realmente é bastante elevado, porque é um vírus que dá uma viremia bastante baixa. Tá? Bom, em fevereiro, né? Bom, aí depois disso, quando teve o surto, né, lá da ilha de Api, o vírus foi sequenciado, foi enviado para o CDC de Fort Collins e o grupo do Lanciotti sequenciou o genoma todo do vírus e confirmou, né, a cepa asiática, né, que era a que estava circulando, que era responsável pelo surto daqui da ilha de Api, que era o mesmo, né, que circulava também na Polinésia Francesa. Depois disso, começaram a ocorrer casos, né, em 2016, no Texas, na França também, na Europa, casos importados na Europa, mas aqui, por exemplo, na França e no Texas, começou a haver a informação, né, de transmissão sexual, né, viajantes que vinham para a América Latina, e que quando regressavam, o parceiro, a parceira, enfim, eles adoeciam. Né? Então, realmente ficou confirmada a transmissão sexual, a possibilidade dessa outra via, porque até então era apenas através de vetor. E haviam algumas referências anteriores, mas que não tinha uma prova realmente. Mas no Texas e aqui na França realmente foram aquelas mais fortes. E em fevereiro, 1º de fevereiro, devido à situação, né, de emergência na América Latina, enfim, a OMS declarou como uma emergência em saúde pública internacional. Bom, aqui só para ilustrar, né, as publicações que foram saindo. Nessa daqui foi da ilha de Api, né, com poucos casos, mas ainda sem nenhum comprometimento mais grave da doença, sem uma apresentação clínica mais expressiva. Essa daqui foi a da Polinésia Francesa, né, o que foi o maior surto, mais ou menos umas 30 mil pessoas. E, embora naquele mapa eles não tenham marcado, né, a ocorrência, né, dos primeiros casos na região das Américas, que ocorreu em abril na Ilha de Páscoa, em abril de 2014, foi o primeiro registro na região das Américas de casos de Zika, transmissão autóctone de Zika, e depois em março de 2015 no Brasil. Bom, aqui, para vocês terem uma ideia, né, antes, a circulação do vírus no período desde o isolamento até 2007, né, realmente tinham poucos países que reportavam casos de Zika, e depois de 2007, após a epidemia da ilha de Api, Polinésia, Brasil, e aqui vocês veem realmente já toda a América Latina, né, vários países da América Latina. Aqui está faltando aqui um pouquinho do Chile, aqui,
de casos também que foram reportados no Chile. Mas hoje nós temos 35 países nas Américas já reportando casos de Zika e microcefalia. Até mesmo a Colômbia, que achava que não ia ter, né, que achava que talvez fosse uma questão genética, de população, que eles não fossem ter casos de microcefalia, mas a Colômbia já tem casos de microcefalia. Panamá, vários países da América Latina já têm casos de microcefalia. Bom, África aumentou bastante o número de casos, Oceania, enfim. Então, realmente, o vírus ele se espalhou, né, pelo mundo. E, naturalmente, que poucos casos, né, nos Estados Unidos, enfim, Canadá, casos importados na Europa também, naturalmente, porque a ausência do vetor principal para transmissão. Bom, e começaram a existir, quando o vírus introduziu no Brasil, foi introduzido no Brasil, existiram algumas hipóteses de como que esse vírus pode ter entrado. Então, uma das hipóteses foi através da Copa do Mundo e a outra de um campeonato de canoagem que ocorreu no Rio de Janeiro, mas que esses participantes viajaram para vários estados do Brasil. A outra hipótese foi publicada pelo grupo do Pedro Vasconcelos, lá do Instituto Evandro Chagas, em que eles, resumidamente, acham que pode ter entrado na Copa das Confederações em 2013, né, entre a Copa das Confederações e a Copa do Mundo. Mas existe também um gap, porque, por exemplo, nós tivemos aqui a Jornada da Juventude, tanto que esse é um dos trabalhos que nós vamos começar no laboratório, a resgatar amostras de casos febris negativos para dengue, desde a época da Jornada da Juventude, porque veio gente do mundo inteiro, né? Então, acho que a gente deve procurar também, porque foi antes, né, da Copa das Confederações. Bom, e o primeiro relato no Brasil, oficial, conforme eu tinha dito para vocês lá no início, os casos começaram a ser observados no final de 2014, no Nordeste, principalmente. Em março de 2015, houve um aumento significativo, né, de uma doença exantemática similar ao dengue, principalmente Camaçari, na Bahia. Em maio de 2015, o grupo do Dr. Gúbio, da Universidade Federal da Bahia, de Salvador, ele confirmou realmente a presença do vírus Zika em alguns casos que eles estavam acompanhando. Esse foi o primeiro, a primeira confirmação do vírus no país. Pouco depois, o grupo da colega da Cláudia Nunes, do Paraná, da Fiocruz do Paraná, também informa a transmissão autóctone do Zika em pacientes do Rio Grande do Norte. Foi quase que ao mesmo tempo, né, entre o Gúbio, na Bahia, e as amostras do Rio Grande do Norte. Bom, no Rio de Janeiro, o primeiro caso autóctone nós detectamos em maio, né, foi final de abril, início de maio. E durante, quem na verdade começou essa vigilância foi o INE, no ambulatório da doutora Patrícia Brasil, porque a Secretaria Estadual e Municipal, eles não estavam dando muita atenção para vários casos que vinham ocorrendo de doença febril exantemática, que eram negativos para dengue, mas não houve assim um empenho, né, em coletar amostra desses casos. Na verdade, quando começaram a coletar amostra dos casos, foi através de uma família que entrou em contato com o nosso laboratório, uma família do Maracanã, em que eles comentaram que, olha, a gente está muito preocupado porque várias pessoas aqui da redondeza estão com quadro exantemático, já foi afastado dengue e outros agravos, e a gente não sabe o que pode ser, né? Tem várias pessoas com quadro exantemático, com dores nas articulações, e na época eles estavam preocupados com chikungunya, né? Porque o chikungunya já estava circulando na Bahia, né, intensamente. E eu comuniquei o pessoal da secretaria, eles foram lá,
e coletaram amostras, só que as amostras já não estavam, já não eram mais de fase aguda. Eram amostras já de uma fase convalescente, em que não havia possibilidade de detectar o vírus. E na época, como nós estávamos todos no Brasil preparados para o chikungunya, porque o chikungunya sim ia chegar, ia fazer um estrago, né? Conforme fez na Bahia, no Oiapoque. Então, quase todos os laboratórios tinham, né, reagentes, controles para o chikungunya. Nós aqui no nosso laboratório, nós não tínhamos primers específicos na época para o Zika. Nós tínhamos para a família, nós tínhamos primers genéricos para flavivírus, que, como muitos de vocês sabem, não tem a mesma sensibilidade de um primer específico, né? Principalmente se a gente estava trabalhando com um PCR convencional e não um PCR em tempo real. A Patrícia, o pessoal, o grupo da Patrícia, nos enviou várias amostras, né? E nós tentamos, processamos várias amostras, até que em maio nós confirmamos, né, utilizando ainda, porque aí nós fomos ainda encomendar os primers, sonda, e como vocês sabem, sonda, né, geralmente leva 15 a 20 dias para poder chegar no laboratório. Mas então, nós, como tínhamos os primers para flavivírus, nós, uma vez que nós conseguimos amplificar, sequenciamos e confirmamos realmente, tanto na amostra de soro quanto na amostra de urina, de que era o Zika vírus. A coleta da amostra de soro, de urina, né, nós iniciamos, quer dizer, foi até uma recomendação nossa para o pessoal da Patrícia Brasil, tanto urina quanto saliva, porque haviam algumas poucas referências na literatura em que recomendava o uso da urina. Mas me parece que eram somente duas publicações. E como era um grupo bastante fechado, né? É uma coorte que a Patrícia Brasil seguia, então foi fácil a gente conseguir as amostras de saliva e as amostras de urina. As amostras de saliva a gente resolveu deixar, até mesmo pela nossa experiência com dengue, nós deixamos ela um pouco de lado, não foi processada na época, mas as de urina sim. E nós confirmamos então, através da urina e do soro, em maio, por PCR, o primeiro caso autóctone do Rio de Janeiro, que era até um paciente de HIV, mas que ele não teve nenhum quadro mais expressivo, enfim, né, que não, até agora a gente está fazendo um estudo grande com pacientes de HIV e a gente não está vendo nenhuma alteração desses pacientes infectados por Zika. Bom, e aí nós resolvemos, então, voltar e fazer um retrospectivo, e fomos até janeiro pegando amostras de dengue, que entraram no laboratório como suspeitas de dengue, mas que com resultado negativo. E com uma clínica, né, compatível, quer dizer, que poderia ser, que sugeria Zika, só que eram pacientes com febre baixa, né, com exantema e com muita dor articular. Então, nós fizemos um retrospectivo e nós começamos a detectar, vimos já o primeiro caso em janeiro, né, nessas amostras. A ideia também agora é voltar, né, já até começamos esse estudo no laboratório, e a gente até 2012, né, processando, pegando todas as amostras que foram negativas para a dengue, que entraram no laboratório, e para poder fazer um retrospectivo para ver se realmente a gente vai detectar, quer dizer, a circulação do vírus antes de 2015 no Rio de Janeiro. E uma coisa que chama atenção aqui é que vocês podem ver que aqui foi mês de inverno, né? E ainda bem que o Ricardo achou agora o elo que estava faltando, que eram os mosquitos, porque eu sempre me perguntava, falava, por que que ninguém conseguiu, né, ainda detectar vírus no mosquito, né, aqui no Brasil? Então, eu sempre ficava pensando, poxa, o vírus circulou bastante, vocês podem ver aqui que a gente teve uma taxa de detecção que foi de 36% a 58% em meses frios, né, mês de inverno, e principalmente um inverno seco, porque a gente sabe que, né, até a questão da falta de água, né, que a gente vem passando aí já há quase 2 anos, e vocês veem que a gente, no inverno, o vírus continua circulando. Tudo bem, nós temos uma população toda suscetível, sim, mas se o vírus é transmitido somente pelo Aedes,
né? Por que esse comportamento diferente com o dengue? Porque, geralmente, o que a gente observa com dengue, apesar dele estar mudando um pouco as características dele, mas o que a gente observa com dengue é que junho, julho, agosto, a gente tem uma taxa de detecção bastante baixa. E no caso do Zika, não. Ele circulou, nós tivemos aqui taxa até de 58% de detecção nas amostras. Então, a gente se perguntava, será que é só o mosquito, né, que é o vetor principal para a transmissão do Zika? Ou existe algum outro, né, alguma outra coisa que pode, né, estar mantendo essa circulação nos meses de inverno? Bom, e aqui em novembro, né, começou então a vigilância de gestantes, né, e casos de microcefalia, e aí nós começamos a receber gestantes e bebês já nascidos aqui com microcefalia. Só que eu queria pontuar aqui que não são todos do Rio de Janeiro, tá? Embora aqui eu esteja falando do Rio de Janeiro, a gente aqui nesse período, a gente começou a receber amostras de outros estados também para apoiar a vigilância de Zika em outros estados, que foi Espírito Santo e Minas Gerais. E aqui vocês veem que realmente houve um aumento, né, significativo no número de bebês já nascendo com microcefalia, de gestantes. Aqui, desculpa, eu não, aqui embaixo os valores eu não coloquei aqui em cima, mas já estão aqui. E então, em 2015, nós recebemos um total de 1.720 amostras suspeitas de Zika no laboratório. Bom, aqui é a cronologia do Zika e da microcefalia. Bom, então, voltando em abril de 2014, novembro de 2014 até abril de 2015, né, começaram a ser notificados os casos, né, de uma doença exantemática no Nordeste. Depois houve a detecção do vírus em Camaçari. Em maio, os primeiros casos de Guillain-Barré. Isso eu não havia comentado, mas o que na Bahia, principalmente, foi observado um aumento de até 20 vezes mais no número de casos de síndrome de Guillain-Barré, porque existe uma forte suspeita, né, de que o Zika ele realmente possa aumentar, né, possa ter alguma interferência, né, no desenvolvimento da Guillain-Barré. Em agosto, né, foi o pessoal lá de Pernambuco, aquelas duas médicas, né, Ana Ling, ela relata, né, um aumento, né, no número de casos de microcefalia no hospital que ela trabalhava. Depois, em outubro, no dia 22, o Pernambuco notifica o Ministério da Saúde oficialmente sobre os casos de microcefalia. É iniciado a investigação nesses casos. É declarada uma emergência nacional, né, embora ainda se tinha uma dúvida de que realmente havia algum link entre o Zika e a microcefalia até aqui. Né, havia sim uma forte suspeita, mas não se tinha nenhuma prova. E aí, em novembro de 2015, 17, no dia 17, foi quando nós notificamos ao Ministério da Saúde a confirmação da detecção do vírus no líquido amniótico das duas gestantes cujos fetos apresentavam microcefalia, que antes eram normais, após um quadro exantemático. Na ultrassonografia seguinte, que as duas foram submetidas, a médica já começou a observar as alterações, as microcalcificações. Até então, os fetos eram normais, antes desse quadro sugestivo de microcefalia. Infelizmente, não, como muitas, não tem confirmação laboratorial. Realmente, é só clínico-epidemiológico, de muitas gestantes até hoje. Bom, mais tarde, em novembro, no dia 28 de novembro, o Instituto Evandro Chagas, eles confirmaram a presença do vírus em tecidos de um recém-nascido, natimorto, né, em tecidos. Eles detectaram o vírus nesse natimorto e que tinha microcefalia. Então, o Ministério da Saúde confirma, né, com os achados do Instituto Evandro Chagas e mais os nossos achados, o Ministério confirma a relação entre microcefalia e o Zika. Bom, e aí, para frente, foram desenvolvidos protocolos para microcefalia, a vigilância,
né, para microcefalia gestante, enfim, todo esse passo aqui seguido pelo Ministério da Saúde, né, Guia Nacional de Estimulação, o CDC confirma, né, mais uma vez, os achados que já Evandro Chagas já tinha encontrado em tecido de outros bebês, se eu não me engano, foram amostras enviadas do Rio Grande do Norte para o CDC. No dia 20 do 1, né, confirmada a passagem, né, do vírus, do Zika, pela barreira placentária, né, pelo grupo da doutora Cláudia Nunes. E em fevereiro, a Organização Mundial de Saúde, ela declara emergência em saúde de importância internacional, como o Zika, né, o Zika e a microcefalia. E depois, mais tarde, né, quer dizer, recentemente, acredito que há uns 2 meses, foi preciso os colegas do CDC confirmarem que realmente eles não têm nenhuma dúvida sobre a associação da microcefalia com o Zika. Bom, aqui foi o nosso primeiro artigo, né, relatando o Zika. Esse aqui, na verdade, foi um estudo feito somente através da ultrassonografia, né, daquelas 2 gestantes. Aqui, somente para vocês terem uma ideia, né, do que nós tínhamos em termos de microcefalia, né, a média anual, que era aproximadamente 200 casos, né, e aqui vocês têm um aumento, né, a gente pode observar um aumento exagerado, né, no número de casos de microcefalia. Eu acho que não existe dúvida, né, muita gente ainda desconfia que pode ter algum outro fator, né? Acho que pode ter, sim, fatores que estejam contribuindo, né, para que esse vírus quebre a barreira placentária, mas a gente não tem a menor dúvida do papel do Zika nesses casos de microcefalia. Bom, quando nós detectamos, né, o vírus no líquido amniótico, existia, né, a desconfiança de que será que é só o Zika, né, que está ali? Será que não tem algum outro agente? Né? Então, em parceria com o grupo do Amilcar Tanuri, da Universidade Federal, ele nos procurou, porque, na verdade, o Amilcar estava interessado em CMV, porque até então ele não acreditava que era o Zika que era o responsável por isso. Ele achava que era o CMV. Então, ele nos procurou para pedir uma alíquota desse líquido amniótico e ele nos disse o seguinte: olha, se eu achar Zika, é todos de vocês. Agora, se eu achar CMV, aí a gente vai conversar para ver como é que a gente vai fazer. E foi, assim, uma parceria muito produtiva. Em um mês, eles fizeram essa metagenômica, né, a custo zero para a gente, para o laboratório, né, e ele realmente o maior número de readings que foi encontrado foi do Zika, então não tinha a menor dúvida. Né. É lógico, tinha alguns outros patógenos, mas numa quantidade mínima, né, realmente a quantidade maior de readings era absurdamente do Zika, e durante tanto, tinham tantos readings que eles conseguiram sequenciar o genoma todo do vírus. Bom, aqui rapidamente, né, a situação, né, epidemiológica do que nós temos hoje, né, o número de casos prováveis, porque naturalmente isso aqui é muito maior quando se fala em 1 milhão e 700 casos de dengue. Eu tenho muitas dúvidas, né, de que realmente sejam todos dengue, porque a maior parte desses casos são confirmados por sorologia, e a gente sabe que a sorologia cruza. Óbitos confirmados até o momento 3, e o estado de Santa Catarina ainda não tem nenhum caso autóctone de Zika. Tá? Gestantes prováveis 7.500, confirmados 2.844. Bom, aqui um pouquinho mais atualizado, né? Nós temos hoje 4.200 investigados e 1.384 confirmados para microcefalia ou qualquer outra alteração do sistema nervoso. E eu quis trazer isso aqui até mesmo pela experiência nossa do laboratório, né, e eu, como tem, atualmente tem
vários grupos trabalhando, né, com Zika, eu acho que essa informação aqui é muito rica, né, sobre os espécimes alternativos que podem ser utilizados na pesquisa do Zika. Então, aqui nós colocamos, né, os espécimes e colocamos aqui os dias de início de sintomas, até onde nós detectamos. Então, a urina nós conseguimos detectar até 34 dias, com CTs que variaram de 22 a 38, e com isolamento viral. A saliva, de 4 a 9 dias, CTs variando de 26 a 38, isolamento positivo, fluido amniótico, 20 semanas, CT 22 a 38 também, com isolamento positivo. Leite materno, nós, apesar de ter um CT bastante baixo, nós não conseguimos isolar, não sei se precisamos fazer algum tipo de tratamento no leite materno, enfim, mas eu espero que realmente não tenha partícula infecciosa ali. O sêmen, de 4 a 20 dias, com isolamento positivo, e tudo isso aqui a gente fez isolamento e fez também o PCR de fita negativa. Secreção vaginal, a gente não conseguiu isolar. Líquor, nós também não conseguimos isolar, e a placenta, também nós tivemos isolamento positivo. Bom, existe, recentemente o CDC publicou um artigo, e a gente acaba sempre ficando meio que por trás, porque é tanto trabalho que a gente tem no laboratório, mas a gente tem muito mais informações do que eles, né, que analisaram pouquíssimas amostras. E eles imputam que a urina é um excelente material para a detecção do vírus Zika. Realmente ela não é ruim, eu acho que ela é complementar o soro, né? Mas o soro ainda a gente tem uma taxa de positividade um pouco maior. E o que a gente repara no laboratório é que quando você coleta saliva e soro na fase aguda, coletado no mesmo dia, é uma grande porcentagem das urinas são negativas e do soro é positiva, quando compara um com o outro. Tá? E aqui são outros, porque aqui é líquor, são fragmentos de placenta, cordão umbilical, enfim. Então, aqui a gente chamou de outros para essas outras amostras que a gente recebe, inclusive líquido amniótico. Bom, como considerações finais, né, até o momento, pela nossa experiência, o que a gente tem visto no laboratório, não foi detectado, né, o vírus Zika em bebês nascidos com microcefalia, tá? Em nenhum, não só nós, mas também os colegas do AGEU também não detectaram, né, somente IgM no líquor ou no soro. Tá? O Zika só foi detectado em fetos, né, que é produto de aborto espontâneo ou em natimortos. Viremia em tecido cerebral, porque muitas vezes a gente recebe desses natimortos ou fetos, né, produtos de aborto, as vísceras, os tecidos, e a gente viu que realmente no cérebro o CT é muito mais elevado do que nos outros tecidos. O Zika, né, foi detectado isolado em amostra de sêmen, saliva e urina. Os bancos de sangue e sêmen devem realizar testes para pesquisa de Zika, uma vez que a gente viu que é infectivo, né, o vírus no sêmen. Casos de reativação de Zika a gente tem observado, né, isso é uma coisa que tem que ser acompanhada, porque isso é grave, porque existe sempre aquela questão das gestantes de perguntar, quanto tempo depois que eu tive Zika eu posso engravidar? Não sabemos. Realmente ainda é uma interrogação, a gente tem que acompanhar, porque nós temos observado casos de reativação do vírus. Não somente o nosso grupo, mas também o grupo do Amilcar Tanuri, também no Fundão, eles também têm visto, inclusive com isolamento de vírus. E muitos casos de co-infecção Zika-chikungunya, tá? Tem visto muito. Então, apesar de a gente estar vivendo uma epidemia de chikungunya, eu não acho que o Zika foi embora, tá? Eu acho que ele ainda está aí. Ele está mascarado, talvez, pelo chikungunya, porque o chikungunya dá um título, né? Uma viremia muito elevada, compete com o Zika, então pode ser que a gente acabe perdendo na prova, no teste do laboratório. A urina é uma boa opção? É, para o vírus, sim. Porém, a estabilidade dela é muito baixa, tá? Então, a gente já observou que na nossa rotina, que não tem condições da gente receber a urina, centrifugar, porque a gente estava recebendo 400, 500 amostras por dia, era inviável a gente centrifugar as urinas ou colocar algum RNA later, né? E o que a gente observou é que quando a gente precisa voltar, às vezes, numa urina que foi positiva, ela está negativa,
Tá? E isso também tem sido observado por colegas da América Latina, alguns laboratórios que eu tive numa reunião no Panamá, e eles também comentaram a mesma coisa. Tá? Bom, eu não podia deixar de fazer esse agradecimento, né? Embora eu aqui não citei todas as pessoas, mas eu quis dar um agradecimento especial para todos os colegas do LabFla, né, pela dedicação, compromisso com a saúde pública. Em 5 meses, né, foi uma guerra, tá? A gente ainda tem amostra para processar, mas em 5 meses foram 9.130 amostras processadas, com resultados liberados, e a gente sabe como foi difícil isso, né? E 8 artigos publicados, isso tudo em 5 meses. Então, acho que não apenas fizemos o nosso papel da referência, mas como referência e pesquisa, né, elas estão imbricadas, né, estão juntas, então eu acho que isso aqui realmente foi um ganho e eu fiz questão de trazer isso aqui para vocês. Obrigada. Muito obrigado, Ana, por essa visão geral e inicial sobre as questões relativas à Zika. E nós vamos continuar agora, ainda no mesmo tema, com 2 apresentações. A primeira, quer dizer, a próxima pela Mirna e depois pelo Ricardo. Eu solicito a todos que estão previstos de falar nessa manhã, porque a gente está um pouco atrasado, de se manterem no tempo previsto inicialmente. Tá? Muito obrigado de novo. Bem, bom dia a todos. Eu agradeço profundamente o convite feito pela diretoria. É uma enorme honra estar aqui nos centros de 16 anos do IOC, instituto que eu tenho o maior prazer de pertencer. Então, eu vou falar do trabalho que a gente desenvolveu esse ano sobre isolamento e caracterização do vírus Zika. O meu laboratório, inicialmente, ele está há anos dedicado a desenvolvimento do vírus da febre amarela como candidato vacinal. E, diante dos desafios dessa situação emergencial, nós começamos a trabalhar com vírus Zika. Nós temos uma grande preocupação em tentar entender fatores de virulência desse patógeno. Então, Então, o objetivo desse trabalho foi o isolamento de vírus Zika para estudos básicos de determinação de sequência genômica viral e ensaios biológicos em sistemas celulares e modelos animais, de maneira a estabelecer características biológicas e de tais como atenuação e virulência. Nós, na etapa inicial do trabalho, o que acontece? Nós procuramos... O que acontece? A gente teria que ver fonte original de vírus, né? Então, na literatura, a gente sabe que o vírus Zika ele pode ser detectado em sangue, sêmen, urina, leite materno e saliva. Isso eu falo de fluidos biológicos. Não é uma característica, quer dizer, pelo menos para alguns fluidos, só associada ao vírus Zika. Nós temos outros flavivírus, como dengue, yellow fever, St. Louis, encefalite japonesa e West Nile, que você detecta na urina, secretado na urina. Sendo que em West Nile, a carga viral é enorme, em torno de 10 a 7 cópias de RNA por ml. Inclusive, existe um trabalho bem extenso de isolamento de West Nile em urina. Na saliva também foi detectado o dengue vírus, só que ele não é tão... em termos de diagnóstico, para dengue, o sangue é o melhor material. Então, meu primeiro objetivo foi contar com amostras de pacientes para isolamento do vírus. Então, nós vamos mostrar resultados com urina e saliva.
Bem, a urina, ela também não foi uma novidade, ela já foi descrita pelo grupo, por um grupo francês da nova, do Instituto Pasteur, na Nova Caledônia. E aqui, para sumarizar, você tem vários pacientes em que aqui a detecção, essa linha aqui, é a detecção em sangue e a detecção ao longo do tempo na urina. Então, você vê que tem uma persistência considerável, em torno de 10 dias. E aí eles preconizam o uso desse material para diagnóstico. Nesse trabalho não foi isolado, nem foi evidenciado a viabilidade de partículas virais nessa amostra. Num segundo trabalho, que foi também do Instituto Pasteur da Polinésia Francesa, houve a detecção de zika em saliva. Eu não vou entrar em detalhes, mas o que mostra que ela é comparativamente parecida, né, a presença que amostras de sangue, e quando você conjuga os dois diagnósticos, saliva e sangue, você tem uma maior detecção. E eles preconizam também o uso de saliva quando a coleta de sangue é difícil, por exemplo, em crianças muito pequenas. Então, diante disso, quer dizer, eu já sabia que há viabilidade, quer dizer, que tem vírus Zika em saliva e urina, e como essas amostras, para a gente, elas são mais fáceis de trabalhar, nós nos associamos com o grupo da Patrícia Brasil e nós começamos a coletar uma série de amostras de urina e saliva e procedemos ao seguinte protocolo. Então, a amostra chegava, nós colocávamos em meio early, filtração em ponto 22, uma parte ia para células Vero, uma camada de infecção de células Vero, e aí a gente acompanhava o aparecimento de efeito citopático, e a outra ia para análise molecular, que basicamente é RT-PCR, PCR em tempo real. Caso isso fosse positivo, a amostra vai para sequenciamento de alta vazão e análise filogenética. Bem, aqui é o primeiro resultado, aqui é uma amostra de saliva de um paciente de 68 anos, homem, e aí a gente pode ver, aqui é a célula Vero controle, não infectada, no mesmo tempo de incubação, e aqui a gente observa o que a gente chama de efeito citopático, que são essas células que começam a morrer, né? E aqui embaixo são duas, aqui já é a detecção da partícula viral em si, né? Porque isso aqui tem uma, nós imobilizamos a célula, quer dizer, não imobilizamos, a gente coloca uma monocamada bem viscosa e dessa maneira é possível a gente detectar as placas de lise viral. Então, aqui é uma amostra de saliva desse paciente e de urina. Então, logo de saída, a gente vê uma diferença de partículas formadoras de placa entre a amostra de saliva e urina. Bem, quando a gente, como eu falei, nós temos um diagnóstico molecular. Parou. Eu pensei que ia explodir. Começou a piscar. Missão impossível. Ó, vou atrasar um pouquinho só. Então, o que eu estou demonstrando aqui, nós pegamos numa primeira leva 9 amostras biológicas de... não, desculpe, 9 pacientes. Uma parte deles, a gente só analisou amostras de urina, a outra saliva e urina. As estrelinhas, elas estão indicando amostras que são positivas. Aqui, por exemplo, nesse paciente 9, está muito fraquinho, mas tem uma banda bem... uma banda bem fraca. Bem, aí, nesse paciente 1, a gente, tanto no isolado viral, quer dizer, que passou por célula Vero, quanto na amostra de urina, a banda forte, e no 6, nós temos detecção, tanto no isolado, urina e saliva, tá? E essas amostras, elas foram negativas para dengue e chikungunya. Bem, aqui é o outro teste, que é a quantificação de RNA, viral por um teste desenvolvido pelo IBMP em Curitiba, que é o NAT, que detecta, e o segundo, que é o PCR em tempo real, que a gente estabeleceu no nosso laboratório. Então, as setas estão indicando amostras positivas em uma das duas técnicas, né? Então, a gente vê que tem amostras que têm muito pouco material, por exemplo, começa em urina, que são 102 cópias, ou essa com 432.
E as amostras que estão em círculo, né, são as amostras que a gente conseguiu isolar vírus. 3.000 cópias da amostra de urina por ml e aqui cerca de 75 mil. Esse paciente, por exemplo, 6, ele também tinha quase que, sei lá, talvez umas 30 vezes o número de cópias de RNA na urina, mas não foi possível isolar nesse fluido biológico. Bem, então, as duas amostras isoladas, a gente denominou de Rio 1, que era a amostra de urina, e Rio S1, de saliva. E com uma associação com o Laboratório Nacional de Computação Científica, nós fizemos um protocolo de sequenciamento de alta vazão e comparamos as duas amostras. O que a gente tem são essas diferenças em aminoácidos. Nós ainda não sabemos qual é a relevância desses marcadores, né? Então, isso é uma das coisas que a gente quer investigar futuramente. Pela análise filogenética, o que a gente vê é que as diferenças entre as amostras que estão circulando na epidemia das Américas, elas são sutis. Então, ela tá aqui, talvez a validade dessa análise filogenética é mostrar que está se agrupando nesse grande número de isolados que nós temos disponíveis. Não foram somente esses dois vírus isolados, aqui eu queria mostrar, porque me chamou a atenção naquela figura que eu falei quando o vírus é isolado de saliva, a gente tem na urina do paciente um número de cópias muito maior. Então, o que poderia estar acontecendo na urina, tá, em que você consegue isolar um número menor de vírus, né? Mesmo quando você tem detecção de ácidos nucleicos. Então, eu estou fazendo aqui um estudo que eu tenho, no caso, 40 pacientes em que o pH da urina foi determinado. Então, o que nós temos? Não são todas as amostras positivas, tá? As amostras azul escuro são amostras de pacientes que tinham sintoma e foram clinicamente diagnosticados, porque estavam com exantema, estavam com conjuntivite, febre baixa, artralgia, conjuntos de sintomas que são associados ao Zika e durante o período epidêmico foi o principal critério para diagnóstico. Bem, então, esses azuis, a gente não conseguiu detectar vírus, tá? RNA viral. Os azuis claros são amostras que a gente detectou RNA viral, porém, não conseguimos isolar o vírus. E essas amostras que estão em verde, abacate, elas são as amostras que nós conseguimos, além de detectar RNA viral, também conseguimos isolar o vírus por esse isolamento em células vero. Bem, o que a gente pôde verificar é que nós temos pH da urina humana, ele é bem variável. Ele pode ir de valores de 4 até cerca de 8 de pH. Então, nos nossos pacientes, as amostras tiveram uma mediana de 6. Então, ocorre que as amostras que a gente conseguiu isolar vírus, nós tínhamos um valor mediano de 6,6. Enquanto aquelas que a gente não conseguiu, o pH era bem mais baixo, em torno de 5,54. Então, isso é devido, quer dizer, aqui já está conhecida a estrutura 3D, né, da partícula viral, assim como também a proteína E da superfície do Zika vírus. Isso foi publicado já pelo menos uns três trabalhos diferentes atualmente. Então, ela é muito parecida com a estrutura viral de outros flavivírus. Então, isso significa, e com uma grande identidade também entre a proteína E. Então, isso significa que quando essa partícula viral ela é exposta a pH ácido, ocorre um fenômeno que se chama a trimerização da proteína E. É um processo que naturalmente ocorre no interior da célula infectada. Então, a partícula viral ela fica dentro de uma vesícula endossomal,
essa vesícula endossomal, ela começa a sofrer acidificação, e com essa acidificação, ela vai disparar um rearranjo dos monômeros, que é, na partícula infectiva é em forma dimérica, como a gente pode ver aqui, porém, com a acidificação, ela trimeriza. Esse processo é muito interessante, que expõe o peptídeo de fusão e promove a saída, né, porque ela promove a fusão da vesícula, da membrana do endossoma com a parte do vírion e o núcleo capsídeo ejetado no interior da célula. Bem, isso é ultra importante para o processo de intracelular, mas ocorre que se isso acontecer fora, sem a presença de uma célula, a formação de estruturas triméricas, ela representa inativação da proteína viral. Aí, portanto, a gente não consegue, muito provavelmente, isolar vírus nessas condições, porque, predominantemente, essas partículas estão inativadas. É, nós pretendemos estudar isso um pouco mais a fundo, né, mas isso é um fato geral que você observa em qualquer flavivírus. Bem, atualmente, quais são as nossas perspectivas? Nós temos um total de 6 vírus isolados de urina e 3 de amostras de saliva. Então, nós queremos caminhar no sentido de fazer um sequenciamento de alta vazão dessas amostras isoladas e dos fluidos biológicos, né? Isto, e tentar determinar qual é a heterogeneidade do genoma viral, tanto em relação aos diferentes pacientes e casos, como também até ver o que, essas amostras isoladas, né, o quanto que elas perdem dessa heterogeneidade, ou não, né? O quanto que essas amostras isoladas elas podem refletir as amostras naturalmente circulantes. Atualmente, essa etapa a gente vai fazer em colaboração com a Ana Teresa Vasconcelos, do LNCC. Nós também estamos fazendo estudos de infecção celular, aí, tanto no nosso laboratório, com colaboração também com o Wilson Savino e o Daniel Adresse. E também um estudo de infecção em modelos animais com o Marcelo Pelágio. Então, a ideia é tentar ver se essas diferenças entre esses diferentes isolados, pelo menos os mais polarizados, se elas podem ser discriminadas nesses sistemas. Uma terceira abordagem tem a ver com a derivação de um clone infeccioso. E aí o paciente escolhido foi o paciente 1, que essa amostra ela foi obtida de uma mulher grávida com 4 meses aproximadamente. Então, nós já temos uma série de caracterizações e eu estou começando a fazer a estratégia de obtenção do clone infeccioso. Isso é importante porque nós podemos basicamente estudar num contexto homogêneo, né, de genômico, uma série de marcadores que a gente vê, por exemplo, percebe entre as amostras isoladas. Então, sei lá, você vê que tem um determinado resíduo que ele varia, ou poderia estar associado a algum tipo de manifestação clínica, você pode colocar por engenharia genética nesse clone infeccioso e obter o vírus. Então, é uma ferramenta analítica muito poderosa e que a gente tem muita experiência com o vírus da febre amarela e a gente vai replicar isso para a Zika. É isso, basicamente é isso. Eu acho que a gente está progredindo. Foi uma grande satisfação trabalhar com essa equipe toda que derivou a nossa publicação, a maior parte desses resultados. Eu não estou colocando todo mundo que atualmente trabalha. Foi um trabalho multidisciplinar, um trabalho extremamente prazeroso e rico, né, de discussões. A gente só conseguiu ter esses resultados graças a essa interação. Então, aqui meu laboratório, o Laboratório de Biologia Molecular de Flavivírus. Eu também queria agradecer a outra pesquisadora
do laboratório Denise Valle, que não tem esse tipo de abordagem, ela tem outro tipo de abordagem importante, mas sempre discutimos muito os resultados do projeto. É, aqui são os componentes, né? Nós temos as duas pós-doc, a Ieda Noêmia, o Alexandre, o tecnologista, Lidiane, técnica RJU, Stefano, doutorando, Yasmin, mestranda, Natália, mestranda e a Elane, técnica. É, ao laboratório também das doenças febris agudas, do INE, eu gostaria de agradecer muito, porque esse trabalho só foi possível devido à parceria importante da Patrícia Brasil e da Luana Damasceno, em especial da Patrícia Brasil. Também nós tivemos parte de pessoas do Laboratório de Doenças Febris. Não, aqui está errado. Eu te deletei. Tá. Você deixa. Desculpe. De doenças... Não assino. Desculpe. Então, o Ricardo, né? O Ricardo foi muito importante na parte de detecção de vírus, né? E também pela alegria que ele o alto astral que ele deu à minha equipe, né? E o Laboratório Nacional de Computação Científica, né? A Ana Tereza Vasconcelos, que foi essencial para gerar os dados de sequenciamento de RNA. E o que é mais importante, a gente conseguiu trabalhar rápido, trabalhar bem e com muita alegria, né? E pelo menos dar uma resposta inicial para esse desafio que a gente tem, né? Bem, eu acho que é isso. Eu não tenho a última... Agora já que o negócio é reclamar, eu não tenho a última... A tradicional última... slide, porque esse projeto não foi financiado por ninguém. Gostaria muito. Na verdade, ele foi, eu não posso falar em público, mas ele foi financiado por fontes que não tem nada a ver, mas que estão me financiando o vírus da febre amarela, vacina recombinante para HIV. Então, desvio de função. Mas com a esperança, né, que as coisas vão melhorar e até que a gente possa fazer cada vez mais um trabalho de alta qualidade, alto impacto científico e social, eu espero que as coisas mudem, né? Mas mudem para melhor, não para pior. Tá, muito obrigada. Muito obrigado. Eu acho que agora nós ainda avançamos nesse ciclo de contribuições do IOC relativa à epidemia de Zika, agora abordando justamente a questão do vetor. Ricardo, por favor. Bom dia a todos, nós estamos muito contentes de estar falando aqui nessa reunião festiva sobre o aniversário do Instituto Oswaldo Cruz, né, onde eu estou desde que eu entrei aqui na Fiocruz. Foi essa passagem relâmpago pelo INE que eu tive agora de 5 segundos, mas eu estou no Instituto Oswaldo Cruz desde que eu entrei. E sou muito feliz de estar aqui e agradeço muito a Savino por ter nos convidado para falar. O Savino sugeriu esse título e nós vamos falar sobre dois temas principais aqui. E, em vez de terminar com um pouco da reclamação, vou começar dizendo que, de fato, parece milagre a gente conseguir fazer alguma coisa, pouquinho que a gente conseguiu fazer, pegando na gaveta, digamos, do vizinho, ou seja, pegando um pouco daqui, raspando o dinheirinho daqui e daqui, porque não entrou, basicamente, recurso para esse projeto. A não ser um projeto que tem colaboração, Universidade de Yale, financiado pelo INAE, de colaboração com o Ademir do LAFICAV, que tinha já um projeto de dengue e que fez um aditivo para a Zika na virada do ano para março, né? Então, isso entrou, choveu nessa horta nesse momento. Mas, fora isso, de fato, a dificuldade é muito grande. Nós sabemos que todos estão imbuídos em resolver as coisas rapidamente, mas só um exemplo.
eu não consegui infectar mais um mosquito com chikungunya desde depois do carnaval, porque falta trocar o filtro da capela do NB3. Quer dizer, isso, a gente está aqui bonito, as flores, eu falei com a Eliana antes, parece que a gente está assim, vai receber uma visita, hoje é a festa. Então a gente não deu tempo de arrumar a casa, temos que botar a flor na jarra. Nós não sentimos as florzinhas na jarra, mas a jarra está quebrada, a gente tem que virar ela assim para trás, para a parede, para ninguém ver que ela está quebrada. Mas a gente continua, que nós temos perseverança, somos tenazes, né? Então, passar aqui, pronto, agora a gente aperta, como é? Aperta de novo, e até assim, pronto. É só para falar que esses vírus todos que estão se falando essa manhã aqui, assim como febre amarela e outros, têm origem na África, em ciclos ecológicos, alguns deles bastante conhecidos, como a Ana já falou. A febre amarela ela foi, de fato, um modelo muito importante para se estudar ecologia e estudar os prováveis vetores e também os reservatórios. No caso, a maioria desses vírus foi isolado de macaco, como se sabe, a febre amarela tem como hospedeiro vertebrado importante, macacos. Então, são vírus que vivem lá na África, na floresta, e que têm macacos, principalmente macacos, como fonte de infecção para os mosquitos. Então, eu vou passar aqui a falar agora dos mosquitos e falar que, no caso dos mosquitos, se apresentam três ciclos, digamos, mais ou menos independentes lá na África. Então, na África, e aqui até agora não se conhece nenhum ciclo, embora já tenha se encontrado sagui, e macaco prego com RNA viral compatível com Zika no Nordeste, no Ceará, a gente até agora não tem ideia de se há um ciclo já estabelecido silvestre do Zika nas Américas. Voltando na África, onde aquilo acontece lá, no ciclo silvestre, tem vários mosquitos que são principalmente mosquitos do subgênero Aedes, do subgênero Estegomia. Esse Estegomia é onde pertence também ao Aedes aegypti, ao Aedes albopictus. São mosquitos que escaparam, digamos, da África ou da Ásia e colonizaram várias partes do mundo. Só que aqui o Aedes aegypti está há alguns séculos, já foi eliminado, depois voltou, mas lá na África ele coevoluiu com esses vírus. Então esse grupo Estegomia coevoluiu com esses vírus, provavelmente, e são capazes de infectar o vírus, de infectar várias espécies. Então, no ambiente silvestre, o vírus já foi isolado de várias espécies. Como chamou a atenção a Ana, o segundo logo isolamento do vírus Zika foi no Aedes estegomia africanos, que é bem próximo do Aedes aegypti, lá na floresta. No ambiente perto da floresta, onde se movimentam macacos que vêm roubar frutas ou pessoas que vão na floresta e vivem no ambiente rural, outros mosquitos aparecem como vetores, inclusive o Aedes aegypti como vetor lá na África seria provável no ambiente, digamos, intermediário entre a floresta e o ambiente urbano. No ambiente urbano, o que se hoje tem como vetores prováveis ou confirmados são a Aedes aegypti e a Aedes albopictus, que todos dois são estegomia, ou seja, daqueles que são os vários parentes próximos que estão na floresta africana. Eu gostaria de chamar a atenção que, no caso, o vírus Zika, a Ana já falou desse retorno das infecções, né? O vírus Zika, diferente do vírus da febre amarela, por exemplo, foi muito estudado pelo Rado, aquela turma toda dos anos 40, ele reaparece com prazos muito pequenos. Aqui mesmo no Brasil, a febre amarela silvestre dá picos a cada 6-9 anos, não é? Aparentemente, a macacada adquire anticorpo e na floresta para de ter transmissão. E aqui, lá na floresta africana, se vê a mesma coisa com os mosquitos e com os macacos. Meio que desaparece de tempo em tempo esses vírus, febre amarela, tanto dos macacos quanto dos mosquitos. Depois reaparece um prazo grande. Mas Zika não, aparece com uma frequência muito grande, e isso é uma incógnita até hoje. Provavelmente não produz anticorpo neutralizante suficiente e aquilo volta a circular rapidamente. Isso é uma hipótese que a gente está trazendo aqui. Então, o vírus Zika, como a Ana já explicou, ele circulou, não é, da África, na Ásia e mais recentemente atravessou o Pacífico e veio se instalar na América. O que aconteceu aqui? Um vírus que estava circulando na África, lá na Uganda, na Zika, que estava lidando com aqueles mosquitos estegomia lá na floresta ou na periferia da floresta, com outras estegomia, outros mosquitos que estava ele interagindo lá, ele experimentou, certamente, outros mosquitos, porque há outros mosquitos em outros lugares circulando, ou outras populações geneticamente diferenciadas do mesmo mosquito. Então, isso é uma interação muito estreita entre o vírus e o mosquito. Portanto, tem que encaixar esse quebra-cabeça, né? E aí, a gente não sabia o que ia acontecer, o que aconteceu nessa passagem aqui.
O que aconteceu? É, o vírus hoje está na América em 36 países, ou eu botei um a mais que a Ana parou no 35, 36 países ou territórios na América, e no Brasil também, onde há, dos estegomias, apenas duas espécies, o Aedes aegypti e o Aedes albopictus. Então, para determinação de quem é um vetor de uma infecção por inseto, nós temos que obedecer duas coisas principais. A primeira é conseguir demonstrar a existência de partícula viral infectante na saliva de um mosquito ou de um outro inseto que se alimentou com sangue, não foi injetado, mas comeu sangue contendo vírus. E isso nós temos que demonstrar não só a presença do RNA viral, que pode ter partículas defectivas, pode acontecer alguma coisa, e o vírus não ser capaz de infectar a célula de mamífero. A segunda coisa que nós temos que fazer, conjugada com essa, articulada com essa, seria a detecção da infecção natural do vírus. O mosquito voando por aí, ou pousado por aí, já tendo o vírus no seu organismo. E aqui a gente pode saber que o vírus está apenas infectando mosquitos, está no organismo do mosquito, por exemplo, no estômago, disseminou no corpo do mosquito ou está na saliva. Só que quando a gente recebe, como já falou a Ana no caso do lotes e lotes de urina ou de sangue, não se tem tempo de fazer, por exemplo, com os mosquitos capturados da natureza, que podem chegar a 40, 50 de cada casa no laboratório, de fazer salivar cada mosquito para poder obter a saliva e fazer isso que a gente faz no laboratório. O que a gente faz é um macerado de parte do corpo do mosquito para saber se ele está naturalmente infectado ou não e combinar essas duas informações. Ou seja, a espécie tem que ser capaz de transmitir pela picada partículas infectantes e, na natureza, essa mesma espécie está circulando naturalmente com o vírus. Tá? Então, nossa apresentação e nossa pesquisa que vamos apresentar hoje aqui são para responder essas duas coisas, para articular essa informação e responder. Muito bem. A primeira coisa é a competência vetorial, que é o mosquito apresentar as partículas virais infectantes. Há essa definição, que é o mosquito teria que adquirir a infecção, o vírus disseminar no corpo dele, sair do estômago, chegar na glândula salivar, e sair infectivo na saliva. Essa é uma combinação que pode ser única entre vírus e vetor. Como é que é isso daí? Primeira coisa, o mosquito adquire o sangue ingerindo, durante a alimentação, o repasto, de um indivíduo urêmico. Como vocês viram a Ana falar, vários indivíduos estão positivos, não têm RNA, mas não se consegue isolar o vírus. É possível. Por quê? Você está pegando já num momento que tem poucas partículas infectantes circulando no sangue. É uma janela pequena que o mosquito tem que dar sorte ao azar de picar naquele momento. E aí ele ingeria a quantidade de partículas para poder se infectar. Estou falando muito rápido, mas é que eu estou obedecendo. Eles falaram, quem fala por último é pior. Tem que correr porque tem que ficar o tempo. Muito bem, depois no estômago do mosquito, o vírus vai ter que replicar nas células do estômago do mosquito. E aí ele vai ter que, depois de um período de replicação intensa no epitélio do estômago do mosquito, ele então, e cair na hemocele do mosquito, é a cavidade geral que os insetos têm, onde tem células que são células de defesa, né? E ele, dali, ele chegar nas glândulas salivares. E na glândula salivar, ele pode ser transmitido através da picada a partir de um período de incubação que vai demorar, de acordo com o vírus, e principalmente de acordo com a espécie de mosquito, e a temperatura ambiente. Porque a temperatura vai influenciar na replicação do vírus, né, acelerar o metabolismo e tudo mais. E, enfim, essas questões são bastante associadas. Então, o que acontece é que no estômago, são dois lugares onde tem que passar o vírus. Né? No estômago, três lugares, na hemocele e na saliva, né? Ou seja, a glândula salivar sai na saliva. Então, no midgut, no estômago, o vírus vai replicar nas células, vai penetrar e vai replicar nas células, e depois ele tem que passar através de uma barreira para dentro da hemocele. E depois da hemocele, ele tem que passar para dentro da glândula salivar. E depois da glândula salivar, ele tem que sair na saliva. E aí, já se sabe claramente que há barreiras que são determinadas geneticamente nos mosquitos que vai fazer controlar essa passagem, essa barreira no estômago, ou seja, o inseto pode estar infectado, mas não disseminar nunca a infecção, portanto, a infecção não vai para frente, não vai ter transmissão. O inseto pode disseminar o vírus e não penetrar na glândula salivar e não sair na saliva, ou seja, a barreira da glândula salivar. Então, há duas barreiras importantes que devem ser levadas em consideração na interação do vírus com
o vetor, né? E que pode ser única. O que, é que nós fizemos no laboratório, na verdade, quem fez? Não fui eu, foram duas pessoas basicamente que fizeram. A Anubis Vergarrua, que era uma aluna cubana que fez um trabalho bastante bonito quando nós publicamos a primeira avaliação da suscetibilidade dos mosquitos da América ao chikungunya, isso muito antes de chikungunya estar circulando aqui. E depois que a Anubis fez as infecções, a Thaís, que é aluna de doutorado, orientada por mim e pela Flávia, que eu acho que eu vi a Flávia aqui, disse ali, que ficou uma bolsa de um projeto, COFECUB, foi ao Instituto Pasteur para terminar de fazer esse trabalho. Na verdade, naquela ocasião, nós não isolávamos vírus, se lembra? Como foi seu primeiro isolamento do vírus em setembro? Quando? Novembro? Já, e essa altura já estava lá, e a epidemia já estava aqui desde maio, e a gente não tinha. Então, a Thaís fez essa infecção. Como é que é o negócio? Botamos os mosquitos que nasceram três a cinco dias, cerca de 60, 70 dentro de uma gaiola, deixamos um dia sem comer, é uma maldade com o mosquito, mas ele precisa ficar com fome para comer, porque nós não vamos botar o mosquito para sugar a nossa barriga nem nada, ele vai ter que sugar um intestino de porco atrás do qual está o sangue que nós colocamos, sangue de carneiro, com sangue de coelho, misturado com sobrenadante de cultura de célula que tem vírus Zika já titulado. Essa mistura é oferecida ali por um período, 15, 20 minutos, depois os mosquitos são triados em gelo e só se guardam os mosquitos que estão repletos de sangue. Esses mosquitos são incubados e são examinados depois, né? E o que, que nós examinamos no mosquito? Aquelas três coisas principais. Botamos o mosquito lá no sétimo, ela fez 3, 7 e 14 dias, botamos os mosquitos para salivar. Obrigamos ele. Mais uma maldade. Além da fome, ele vai ter, nesse dia, arrancado as patas e as asas, para poder ficarem bem irritados, verem a gente se aproximar, porque o olho está funcionando, mas não podem voar e nem podem andar. Então, eles cospem, ficam muito agitados e cospem dentro de uma gotinha que a gente coloca de soro bovino fetal. Depois, essa quantidade de soro é misturada em meio de cultura e nós colocamos isso sobre célula para ver se vai aparecer efeito citopático ou não. E contar as partículas, né? Então, aproveitamos o resto do corpo para determinar a taxa de infecção, só a cabeça que é cortada para determinar a disseminação e depois vemos se tem o vírus na saliva. Correto? Então, aqui nós fizemos, na verdade, a Thaís e a Anubis fizeram avaliações de mosquitos que estavam tanto de Orlando, que tinha uma amostra de Albopictus aegypti, e aqui do Rio de Janeiro, de Albopictus aegypti. Então, comparativamente, a gente vê logo que, no caso aí dos Albopictus, desculpe, está um pouco fora de foco, muito fora de foco. A taxa de, geralmente, de infecção, e aqui em caso de disseminação, ela é menor no aegypti do que no albopictus do que no aegypti, de modo geral. E aparece maior com o sétimo dia aqui e o 14º dia, eu vou mostrar no próximo slide. Aqui aparecem infecções feitas com mosquitos do... Vai explodir também, olha. De Guadalupe, da Martinique e de Cayena, que lá só tem a Aedes aegypti, lá não tem a Aedes albopictus. Mostrando aqui, mais claro é com 4 dias e mais escuro com 7 dias. Então, a infecção, o escuro com 4 dias e mais claro com 7 dias. Mostrando que a taxa de infecção não varia muito entre essas duas datas, mas a taxa de disseminação sim. Quer dizer, com o avançar do tempo, o vírus dissemina mais nesses mosquitos. E por último, comparando com 14 dias apenas, já 2 semanas de infecção, porque antes de 14º dia não foi detectado o vírus na saliva, o que sugere um período de incubação um pouco mais longo desse vírus, por exemplo, em relação ao vírus chikungunya, que é mais curto, nós vemos aqui, comparativamente, a amostra do aegypti com o albopictus, o aegypti se infectando melhor do que o albopictus, o aegypti tendo uma taxa de disseminação melhor do que o albopictus, ou seja, em torno de 60%, aqui 80%, 90%, e depois as taxas de transmissão menores, em torno de 20% na taxa de transmissão. Então, esse dado dá a impressão que o Aedes aegypti que nós examinamos, aqui no caso no Brasil, uma população de aegypti, uma população apenas de albopictus até agora examinada, que tinha uma eficiência de transmissão relativamente baixa. Mas isso comparando com estudos anteriores, pois são um estudo feito na África, onde eles pegaram amostra de vírus da África e infectaram o mosquito da África. O Aedes aegypti da África, nenhum deles apareceu com nenhuma das 3 amostras
os 5 amostras virais, não conseguiu transmitir o vírus. Então, esse dado de uma relativamente baixa taxa de transmissão não é uma surpresa, porque já aconteceu em outras situações. E, por exemplo, comparando, isso é, aqui na taxa de infecção, a taxa de disseminação, aqui é, por exemplo, febre amarela, isso eu mesmo que fiz a 12 anos atrás, você tem febre amarela, você tem em torno de 40% de disseminação, e são muitas populações de músculos examinadas com a amostra de um paciente que faleceu, que a Ana nos cedeu. E para dengue, muito mais. Então, há, de fato, uma diferenciação entre os vírus. Um dissemina mais rapidamente e muito mais fortemente do que os outros. Né? E, no caso, nosso dado mostra, nesses flavivírus, uma variação, mas, geralmente, no caso febre amarela e zika, é um pouco mais reduzido em comparação, por exemplo, com chikungunya. Aqui, chikungunya, um trabalho esse que a Nubis fez há 2 anos atrás, mostra aqui a taxa de disseminação altíssima. Quase todos disseminam o vírus, quase 100% em todos, com raras exceções de mosquitos do mundo. Aqui foram 35 populações de mosquitos da América. Vocês veem que a taxa de transmissão varia muito, chega a ser baixinha em alguns lugares, como, por exemplo, no México ou nos Estados Unidos. Então, entre a disseminação e a transmissão, a barreira, e ela varia muito, ela é muito heterogênea, e essa é a conclusão que nós estamos tirando a partir desse trabalho. Então, esse trabalho foi publicado, e hoje nós estamos fazendo outras infecções de mais populações de mosquitos com o vírus Zika, desta vez usando amostras isoladas aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, pela Mirna, não é? Pelo laboratório da Mirna, na verdade, né? Para comparar com as avaliações que nós fizemos com esses mosquitos que foram infectados com uma amostra do mesmo genótipo asiático, porém não isolada daqui. O que a gente sabe é que essa combinação, essa adaptação pode ser até rápida de populações de mosquitos com o vírus que está circulando. Então é possível que nós consigamos resultados muito diferentes quando a gente trabalhar, que já estamos fazendo, já fizemos pelo menos 4 populações, de Aedes com o vírus Zika, que a gente pode vir numa outra ocasião falar. Muito bem, voltando à questão, que a primeira informação é o mosquito transmitir pela picada vírus infectante. Então, o Aedes aegypti daqui é capaz de transmitir, embora com relativamente baixa taxa de transmissão, vírus infectante na saliva. Então, a primeira informação está dada. Agora, e esse Aedes aegypti? Ele está por aí, de fato, transmitindo naturalmente? Ele está infectado naturalmente? Então, se na África tinha todas essas informações, cria uma confusão na cabeça de todo mundo. Tem até anofelino, tem até tabanídeo já encontrado infectado com Zika. Bom, e aí? Mas não adianta você amassar o corpo do mosquito todo, inocular só na célula ou fazer uma PCR e achar positivo. O mosquito pode ter sugado naquela manhã alguém que estava com vírus. E aí você amassa o corpo do mosquito todo, não tem essa solução. Você não sabe se ele estava infectado, se ele principalmente ainda tinha vírus do sangue da pessoa. Né? Então você tem que, de modo geral, eliminar o abdômen do mosquito, tentar examinar pelo menos as partes que não estão infectadas, teoricamente, com o sangue de alguém que se infectou. Então, a pergunta era, tinha tantos mosquitos são capazes de transmitir? O que nos interessa aqui não é a mosquitada no ambiente rural e o ambiente silvestre, nem na África, nem aqui. Sim no ambiente urbano, que é onde tem as epidemias. Então, nós passamos, de novo, volta aqui o nome da pessoa que é chave e articula tudo que estão vendo até agora, que é a Patrícia Brasil. Não é? A Patrícia Brasil, com o laboratório dela, tem sido fonte e articulação para muitos estudos. Então, ela já falou sobre isso, ela também, e agora eu volto a falar. Então, com a colaboração com a Patrícia, nós começamos o estudo da infecção natural. O que sabia sobre o mosquitos no mundo como vetor? Se sabia que, depois que acharam Aedes africanos, que a Ana já falou lá em 1948, na década de 50, ficou um silêncio nesse período. Na década de 50, foi feito um estudo de infecção experimental com camundongo e tudo mais, e decidiram fazer infecção com o mosquito Aedes aegypti. Fizeram com africanos e fizeram com Egito também. Então, naquela ocasião, comprovaram que o Aedes aegypti era capaz de transmitir o vírus a partir do 15º dia de infecção. Portanto, 2 semanas, está batendo com os dados que a gente teve no laboratório também. Essa é a primeira infecção, a primeira ideia que tinha não era do Aedes aegypti naturalmente infectado, e sim que o Aedes aegypti, na África, era capaz, em laboratório, de transmitir o vírus Zika.
mas não tinha uma correlação, digamos, epidemiológica. Depois do vírus Zika, como ela falou, Ana, eram infecções esporádicas, poucos casos aqui, outro lá, não era uma epidemia. Não existia essa questão de epidemia. Então, mais tarde, quando o vírus se espalhou pelo mundo, o vírus Zika ele foi detectado no Aedes aegypti, na Malásia, na década de 60. Portanto, há 50 anos atrás que ele foi. Então, foi o segundo momento que se conseguiu associar o Aedes aegypti ao vírus Zika. E essa associação virou tradição. Ou seja, tem a Aedes aegypti, onde tem transmissão epidêmica de vírus Zika. Ele já demonstrou, na década de 50, que ele é capaz de transmitir pela picada e foi achado na Malásia, depois de muito esforço, de alguns milhares de mosquitos, achar um Aedes aegypti infectado. Mais recentemente, acharam no Gabão, na epidemia, o Aedes albopictus naturalmente infectado. Depois disso, epidemias feitas aconteceu na IAP, como ela falou, que foi a primeira epidemia mesmo, que no caso foi urbana e rural. Ninguém conseguiu achar nenhum mosquito, nem Aedes aegypti, nenhum outro infectado com vírus Zika. Depois ela foi na Polinésia Francesa e também na Nova Caledônia, com alguns milhares de casos e muitos mosquitos pesquisados, e ninguém achou Aedes aegypti, e ficou só na espécie da coincidência ou evidência epidemiológica ou geográfica de ter. Onde tem Zika em epidemia, tem Aedes aegypti. Como ele lá no passado foi achado naturalmente infectado na Malásia, e ele provou ser infectante experimentalmente, então deve ser o Aedes aegypti. Então vamos atacar o Aedes aegypti. Mas essa peça do quebra-cabeça faltava aqui e faltava em muitos lugares, como vocês viram, onde ninguém detectou a infecção no vírus. Então, o vírus chegou na América, a coincidência da distribuição geográfica dele existe tanto com o Egito, que é esse mapa aqui, quanto com o Aedes albopictus. Porém, como vocês sabem, há essa diferença importante ecológica, além da questão viral e da competência. O Aedes aegypti está muito mais ligado à sua densidade e seu comportamento aos humanos. É um mosquito que vive em estreito contato com o homem. Ele se cria na casa do homem, do humano, ou dentro dela. Ele copula na casa do homem, ou nasce ali dentro, copula ali dentro. Ele faz o seu repasto sanguíneo, repousa, ele acha abrigo, tudo no ambiente onde está o humano. É diferente do Aedes albopictus, que está mais no ambiente extradomiciliar e que entra em contato muito menos com humanos. Quer um exemplo? Se eu for ao pavilhão Carlos Chagas ali, pegar meu carro ao final do dia, lá pertinho do mato, eu sou atacado por um Aedes albopictus, mas eu nunca vi um Aedes albopictus dentro do hall do elevador, que seja do nosso prédio aqui do Carlos Chagas. Então, esse, o Aedes aegypti, sim. Então, o Aedes albopictus, esse distanciamento relativo do humano, diminui a chance dele picar alguém infectado e depois, mesmo que pegar alguém infectado, ele vai ter uma taxa de transmissão menor, ele vai ter muito menos chance de picar alguém que não está infectado. Portanto, ele diminui, teoricamente, a capacidade vetorial dele. Então, nós focamos no Aedes aegypti, porque me parecia a espécie, embora o que viesse, nós íamos examinar. Então, a partir desse estudo da Patrícia, que aqui esse trabalho foi publicado, né, recentemente, coletamos mosquitos nos endereços das pessoas. Então, é muito simples. A Patrícia recebe no final da tarde, ela tem uma lista de pessoas que ela atendeu durante o dia. O que ela faz? Manda pelo WhatsApp a rua onde as pessoas que foram atendidas apareceram no ambulatório, que são suspeitos. No dia seguinte, ou nas 48 horas próximas, nós vamos na casa dessas pessoas. Eu não vou. Não fui ainda. Não tive tempo. Não teve tempo de acabar a Leprucho, não teve tempo de ir à ópera, não teve tempo, são de coisas, não pude ir na casa das pessoas. Mas nós temos um exército no laboratório que vai na casa das pessoas aspirar. Aqui está o Renato aspirando na casa das pessoas, né? E nós vamos procurar se tem infecção. Os mosquitos são trazidos para o laboratório, vivos, são anestesiados por um outro batalhão de meninas que tem no laboratório, meninos, que anestesia o mosquito, separa macho e fêmea e por casa agrupa eles em pools por espécie para ser examinado. Os mosquitos são triturados em meio de cultura, contendo soro bovino, depois disso é centrifugado, parte do material é usado para fazer RT-PCR, o PCR em tempo real, usando primers que, inclusive, a própria Mirna também utilizou. Esse gráfico é um gráfico que eu peguei emprestado com o Rafael do estudo da Wolbachia, de uma área aqui em Tubiacanga, na Ilha do Governador. É só para mostrar que o que eu vou mostrar na próxima tabelinha é que é o essencialmente que se pega dentro das casas. Aqui mostra em verde
o Culex quinquefasciatus, que é o mosquito, o pernilongo que vem zunindo no nosso ouvido de noite. E aqui em azul é o Aedes aegypti. Em vermelho, quase no reto, no zero, é o Aedes albopictus. Então, a expectativa que a gente tem no Rio de Janeiro é encontrar esse quadro. Ou seja, basicamente, tudo é aegypti ou Culex quinquefasciatus e um pouquinho de outros mosquitos que pode ser o Aedes aegypti. O Aedes albopictus, né? E nós começamos logo no início, quando a epidemia nos apareceu acontecer, que era lá final de maio, começamos a coletar mosquitos no mês de junho, até agora estamos coletando todas as semanas, pelo menos 3 a 4 dias na semana, coletando mosquitos. Então, o resultado parcial é que, de cerca de 1.500 mosquitos, aqui não estou mostrando as outras espécies que foram eventualmente pegas. Por exemplo, também vamos na casa de alguém que é perto do Getúlio Vargas. Não vamos no Getúlio Vargas? Vamos no Getúlio Vargas aspirar também o hospital. Vamos perto de uma casa no Projac. É a Globo? Dá licença, podemos entrar. E aspiramos também a Globo. Então, a gente usa local de trabalho e não de trabalho. Então, aqui tem alguns mosquitos que não estão, que foram pegos, digamos, no extra domicílio ou extra local de trabalho. Então, desses mosquitos todos que nós examinamos, cerca de 1.500, a metade, mais ou menos, pau a pau, é a Aedes aegypti e a Aedes e Culex quinquefasciatus. É mais ou menos 6,5, mas todos foram examinados e só 3 pools de Aedes aegypti foram encontrados naturalmente infectados com o vírus Zika. Foi feito PCR, feito repetida numa vez seguinte, e os materiais foram inoculados em cultura. Dessas aí, temos duas isoladas, desses aqui. Dois pools foi de Coelho da Rocha, que é um bairro que fica aqui em São João de Meriti, pertinho da Pavuna, e o outro pool foi de 3 mosquitos, que aparentemente 2 estão infectados, de 3, numa casa em Realengo. Então, nós temos ainda mais mosquitos nos freezer para examinar, para concluir e talvez se der, conseguir comparar essas cepas de vírus que foram encontrados nos mosquitos com o que está circulando por aí. Então, esses são nossos principais resultados. Enfim, a conclusão é que o mosquito com mais potencialidade de transmitir de fato é o aegypti. Foi encontrado o único naturalmente infectado aqui no Brasil, até agora foi ele. O albopictus é um vetor potencial. Ele é um vetor que pode ser uma ponte entre esse provável ciclo que pode estabelecer aqui, eu posso explicar depois. E as medidas de controle usadas até agora têm falhado, infelizmente, tecnologias mais novas estão sendo pensadas, né? Recentemente, o Luciano Moreira da Fiocruz, que tem o coordenador do projeto do dengue, eliminei dengue aqui no Brasil, usando a bactéria Wolbachia, um endossimbionte, provou que os mosquitos com essa bactéria, os Aedes aegypti com essa bactéria, bloqueiam a transmissão pelo vírus Zika. Então, aqui no Rio de Janeiro, nosso laboratório é o responsável por toda a ação de campo aqui no Rio de Janeiro, em 2 lugares onde esses mosquitos estão sendo soltos com Wolbachia, né? Que é aqui na Ilha do Governador, em Jurujuba, e nós estamos acompanhando isso de perto. Então, espero que essa tecnologia funcione além de a tecnologia básica, que é eliminar o criador para não ter mosquito e diminuindo provavelmente a densidade, interromper a transmissão. As nossas prioridades agora é avaliar a capacidade de transmissão em laboratório dessas cepas que nós temos tituladas na pelamina, com os mosquitos antropofílicos, ou seja, os mosquitos que estão no ambiente domiciliar e várias populações do Aedes aegypti do Brasil, para comparar a competência e talvez identificar em populações de mosquitos aqueles que são refratários à infecção e à transmissão, estudar geneticamente eles e tentar procurar no genoma desses mosquitos o target, ou lugares onde a gente possa selecionar espécies ou populações que seriam talvez soltas para diminuir na natureza a capacidade do mosquito transmitir. Isso é do projeto do NIH, né? A segunda coisa seria avaliar a influência de co-infecções. Esse trabalho já foi começado pela Thaís, que retornou, ou seja, co-infecções do vírus Zika com chikungunya e Zika, com a Ana já acabou de relatar que é possível a infecção, e do vírus Zika com o vírus dengue. Já foram feitas infecções, os mosquitos vão começar a ser examinados, vamos ter o resultado de como isso interage e como isso acontece, não só a nível da competição, ou seja, se os dois são eliminados pela saliva ao mesmo tempo, em que proporção, e
se há uma interação entre esses vírus, ou recombinação, coisa assim, e como esse vírus aparece ou não, no, digamos, na glândula salivar, que queremos propor também a Mônica, que tudo, faz estudos, por exemplo, de ultraestrutura e avaliar a evolução da infecção do vírus Zika no mosquito. E, por último, avaliar a competência também de um mosquito silvestre aqui do Brasil ao vírus Zika, para nos preparar da ideia da possibilidade de que o Zika faça como fez a febre amarela. A febre amarela, quando chegou no Brasil, ela chegou, e na América, com epidemias urbanas. E era uma doença urbana, até que em 1932, se não me engano, no Vale do Canaã, no Espírito Santo, descobriu que tinha febre amarela num lugar que não tinha Aedes aegypti. A febre amarela tinha pulado para dentro da floresta. Então, ela encontrou algum mosquito que faz essa ponte e depois, entrando na floresta, pôde se manter, como até hoje no Brasil, desde os anos 40, que o Brasil tem a febre amarela, todo ano tem casos de febre amarela, mas silvestre, de casos de pessoas que invadem a floresta e adquirem a infecção. Então, se o Zika pode fazer isso, ele já foi encontrado agora recentemente, e macacos, ele pode infectar mosquito silvestre. Muito obrigado, eu quero só falar que esse estudo teve a colaboração de vários institutos Pasteur no mundo, a primeira parte da infecção experimental, e no caso da detecção dos mosquitos naturalmente infectados, o pessoal do laboratório e o pessoal e a Patrícia. Muito obrigado. Bem, eu queria agradecer, e antes de passar para uma contribuição importante, recente, do IOC em saúde pública, acho que vale a pena um pequeno contraponto sobre as reclamações. E esse contraponto ele tem duas vertentes. A primeira, dias depois que foi instalada a emergência em saúde pública de importância nacional, a Fiocruz criou um gabinete de crise que começou a funcionar e durante um mês trabalhou na formulação de um programa de trabalho para o Brasil, que foi apresentado ao Ministério da Saúde, com orçamento, inclusive. Simultaneamente a isso, houve dentro do Estado do Rio de Janeiro um edital lançado pela FAPERJ, em fins de dezembro, e o Instituto como um todo trabalhou intensamente nisso, e dois projetos são coordenados pelos Institutos Oswaldo Cruz nesse momento, e outros projetos de outras redes incluem pesquisadores do Instituto Oswaldo Cruz, e o financiamento está começando agora. Por fim, ainda a FINEP lançou um edital específico para isso, e o Instituto Oswaldo Cruz e outras unidades da Fiocruz se organizaram e montaram projetos que estão submetidos, e nós, Instituto Oswaldo Cruz e Fiocruz como um todo, estamos participando de um grande projeto no âmbito de um edital internacional da União Europeia, que está nesse momento em julgamento, além das cooperações internacionais com o NIH, que já foi citado, inclusive, e mais recentemente com o Reino Unido. Então, por outro lado, quer dizer, todos os pesquisadores que produzem acabam tendo recursos de algum lugar. E é comum na história da ciência, numa emergência, as pessoas utilizarem recursos para fazer aquilo que não faziam antes, até que o recurso específico apareça. Então, isso quer dizer uma atividade viva de ciência dentro dos laboratórios que permite com que isso aconteça. E só permite com que isso aconteça porque existem os laboratórios, porque existe a instituição. Caso contrário, não faríamos no quintal ou na praça esses experimentos. Então, tudo isso faz parte de um complexo produtivo de ciências. As pessoas, o lugar e os financiamentos específicos para os projetos. Sem mais delongas, eu chamaria a Marilda Siqueira, que teve a gentileza de, mesmo ainda convalescendo de um problema de saúde, aceitar esse nosso convite para falar da importância que o Instituto teve recentemente na contribuição da eliminação da rubéola no Brasil. Obrigado desde já. Bom dia, quase boa tarde já. Eu queria agradecer esse convite do IOC. Nós vamos pular agora de um vírus que tem aí um mosquito no meio da conversa,
Eu adoro assistir o Ricardo, acho super interessante, Ricardo, é um outro mundo, fico muito feliz quando ouço você falar. E assim, eu queria agradecer, então, essa oportunidade. Então, eu vou falar sobre a questão da contribuição do IOC, através do nosso laboratório, no programa de eliminação da rubéola no Brasil. Então, eu vou falar fazer uma breve introdução, colocar o programa global da OMS, da eliminação da rubéola, o programa do Brasil e alguns desafios. Bom, o programa de imunizações é uma história de sucesso. Né? Eu acho que todos nós, acho que temos que ter orgulho do programa de imunizações, do nosso país, das Américas. Aqui nós temos uma grande participação na Fiocruz, através de Biomanguinhos, de produzir uma série dessas vacinas que são distribuídas nos postos de saúde e que estão aí a cada dia vacinando, imunizando as nossas crianças e os nossos adultos também. No mundo, até hoje, através dos programas de imunização, nós conseguimos erradicar a varíola. Isso foi um sucesso, uma coisa fantástica. A gente conseguiu, num determinado momento da história, aquela doença acabou. Bom demais, eu acho isso assim, um super. Eu acho muito legal essa questão da gente conseguir. Porque, na realidade, todos nós, profissionais de saúde, independente do que a gente faça, se a gente está ali limpando um corredor do hospital, se está fazendo a pesquisa de mais alto nível, nós estamos fazendo porque a gente quer o produto disso num presente ou num futuro que seja uma prevenção, um controle ou uma eliminação das doenças. É para isso que a gente está trabalhando. O controle das diversas maneiras, seja aplicando uma injeção, mas aquele produto ali foi pesquisado, não interessa, a gente está trabalhando para isso. Então, é muito bom quando a gente vê que, apesar de todas as dificuldades, um continente ou um país consegue chegar e eliminar uma doença. Nós estamos pertinho da eliminação da polio. Aqui eu gostaria de fazer não só um agradecimento, mas uma homenagem aos três pólios que estão nessa sala, o Edson, acho que eu não estou vendo ele, é o Edson, chefe do departamento de enterovírus, a Eliane e a Ana Bispo, que trabalharam arduamente nesse, e continuam trabalhando arduamente, o Edson principalmente, no programa de eliminação da pólio. E aí, quando essa pólio estava eliminada do Brasil e das Américas, aí pensou-se, quem que é o próximo? Qual será a próxima doença que a gente pode, então, através das imunizações, controlar? E aí pensou no sarampo. O sarampo, ele era, até a década de 90, a segunda causa de mortalidade infantil no mundo. Sem contar várias outras crianças que ficavam com sequelas, enfim, devido ao sarampo. E com uma vacina excelente, fazendo uma taxa de soroconversão enorme, tendo o único reservatório, o homem, então começou a se pensar e a se programar para entrar no sarampo. Claro que a rubéola, como ela está incluída dentro da vacina tríplice viral, que é sarampo, caxumba e rubéola, então rubéola entrou também nesse programa. E só para dizer que quando um país decide fazer e entrar através de um programa de eliminação de uma doença, ele tem três pilares que sustentam esse programa. Esses pilares, naturalmente, é o programa de imunizações, né, de uma maior importância, é a vigilância epidemiológica, como é que você vai saber que você não tem mais doença no país se você não tem doença, a vigilância, e a vigilância laboratorial. Então, esses três pilares tem que trabalhar juntos, conectados e praticamente na questão da eliminação do sarampo e de rubéola. Não tem uma semana que eu não falo várias vezes com o Ministério da Saúde, com o OPAS, o OMS, com quem quer que seja, todos os parceiros, porque é assim que a gente trabalha juntos para tentar eliminar uma doença. Bom, a rubéola, um pouquinho rapidamente do histórico da rubéola, né, ela foi reconhecida em 1881 com uma doença, e duas coisas importantes que nós tivemos, que foi o Gregg, que reconheceu os efeitos teratogênicos da rubéola, porque a rubéola, na realidade, é uma doença leve, né?
causam a linfadenopatia, um exantema, etc. É, o problema da rubéola é quando infecta a mulher grávida, é a síndrome da rubéola congênita, que aí a criança pode nascer com um ou vários defeitos congênitos, como catarata, surdez. Tem muita criança classificada como autista, na realidade ela tem, quando tem um, dois anos de idade, simplesmente não escuta. E aquilo não foi visto e a mãe teve rubéola na gravidez. Então, catarata, problemas cardíacos, cardiopatias, esplenomegalia e várias outras questões que podem, a criança pode nascer, e dependente muito do trimestre de gravidez que a mãe se infecta. Se a mãe se infecta no primeiro trimestre, essa criança tem mais de 80% de chance de nascer com vários desses problemas teratogênicos. E aqui destacando que em 1963 e 64, tanto a Europa quanto os Estados Unidos viveram grandes epidemias de rubéola. Nos Estados Unidos, nesses 2 a 3 anos aqui, foram descritos, ou pelo menos notificados, mais de 12 milhões de casos de rubéola, dos quais resultaram 11 mil mortes fetais e 20 mil casos de síndrome de rubéola congênita nos Estados Unidos. Quer dizer, é um impacto na saúde, você ter 20 mil casos de síndrome de rubéola congênita num país, num período de 2, 3 anos. Isso é um impacto não só na saúde pública, mas naturalmente um impacto social, emocional para todas as famílias, todas as pessoas envolvidas. Felizmente, na década de 70, a vacina foi licenciada e então, no ano 2000, quer dizer, 30 anos depois, né, o negócio meio devagar, que a OMS então recomendou a questão da eliminação da rubéola e da síndrome da rubéola congênita. Então, qual é a situação global? Em verde, nós temos aqui os países que já introduziram a rubéola na rotina dos seus programas de imunização. Temos aqui um país como Índia, por exemplo, que está planejando a introdução neste ano. Eu visitei a Índia, um hospital, fui lá fazer uma consultoria para o OMS, e é impressionante o número de síndrome de rubéola congênita na Índia, é uma coisa assim que a gente fica até chocado mesmo. E aí a África toda, que ainda não introduziu. Introduziram a monovalente do sarampo, mas ainda não introduziram a rubéola. Então, aqui são as coberturas vacinais em crianças em 2014. Então, nós vemos os países em azul escuro, que têm uma cobertura maior do que 95%, tem que ter maior do que 95%, senão nunca vai ter o controle dessa doença. Em azul, claro, alguns países que estão chegando até 95% e os outros que ainda não têm a vacina. Né? Aqui é a incidência por milhões em 2014, então é claro que, na África muito da incidência, porque também não tem vigilância, eles não conhecem a incidência, mas de qualquer maneira tem muita rubéola no mundo. Então, o risco de importação aqui no Brasil, agora que nós já eliminamos a rubéola, é muito alto. Os Estados Unidos, por exemplo, está com um surto lá de rubéola nesse momento, porque nós temos esse risco de importação. E isso é muito discutido dentro da OMS, porque assim, os países tipo as Américas, que já receberam o certificado de eliminação, a gente não pode parar de trabalhar nunca. Isso acaba ficando muito caro, porque a gente sempre tem o risco de ter pessoas que vêm para cá infectadas ou brasileiros que vão para o exterior, se infectam, voltam e depois infectam seus contatos. Né? Então, isso é um risco que existe. E aqui são os objetivos do programa de imunização. A gente vê o primeiro número em cima em preto é do sarampo e o de baixo é rubéola. Então, na realidade, nós temos duas regiões mundiais que tinham objetivos ou têm objetivos de eliminação da rubéola, as Américas e a Europa. Os outros países só têm ainda, no momento, objetivo a eliminação do sarampo. Naturalmente que essas datas aqui, elas são datas políticas. Né? A gente sabe que uma coisa são as decisões técnicas, outra coisa são as decisões políticas. Se você chegar para os nossos governantes e falar, a gente vai eliminar lá para 2030, cara, tá, põe embaixo da mesa e fica. Aí você fala, não, olha, todo mundo, vai ser 2010, vai ser ano 2000. Aí o pessoal sai correndo atrás e toma as ações que tem que tomar. Né? Então, por exemplo, rubéola,
era 2010, o plano para eliminar a rubéola, e a gente fez isso o ano passado. Né? Bom, na região, então, aqui das Américas, né, em 94, a OPAS tomou a resolução de eliminar o sarampo para o ano 2000, e nós tivemos em 2002, então, nas Américas, o último caso endêmico de sarampo, e aí, em 2007, teve uma resolução para o processo de verificação e documentação. A OMS preparou um documento no qual todos os países das Américas tinham que, em cima daquele documento, mostrar que eles não tinham mais nem sarampo e nem rubéola. É um documento extenso, milhões de dados têm que ser mostrados ali, e nós preparamos isso, o Brasil preparou e entregou para a OMS em 2010 esse documento. Né? Bom, então esse é o documento que a OPAS preparou, e ele tem quatro componentes principais: a questão da epidemiologia, a qualidade da vigilância, a questão das coortes vacinadas e a sustentabilidade. E o que isso tudo tem que estar integrado, tem que estar mostrando estado por estado, município por município, quais são essa qualidade de vigilância, qual é essa coorte aqui vacinada. É um documento extenso, foi muito trabalho preparar esse documento. E uma outra questão desse documento, que a gente também tem que mostrar a questão da epidemiologia molecular. Então, ambos os programas, sarampo e rubéola, nós trabalhamos muito mostrando, assim, nós temos um caso, por exemplo, como a gente tem sempre, tem um caso de sarampo, brasileiro vai para a Disney, tinha que fechar aquilo ali, brasileiro vai para a Disney. Ai, meu Deus, toda vez chega, volta um bonitinho infectado, com sarampo, com alguma coisa. Tá. Aí a gente faz análise molecular e mostra, então, que aquela é uma cepa do vírus, é um genótipo viral que está lá nos Estados Unidos ou em algum outro lugar, e a gente vai correlacionando essa questão. E depois a gente vai seguindo esses pacientes e os contatos para mostrar se há uma permanência ou não desse genótipo ao longo do tempo. Dentro desse processo de eliminação aqui, tem uma rede de laboratórios nas Américas, a gente troca informação com bastante constância, e tem, então, um laboratório especializado, naturalmente o CDC, dois laboratórios de referência regional, que é o nosso aqui para a América Latina, e o do Canadá, e uma rede de laboratórios subnacionais, que eles chamam, que aqui no Brasil nós chamamos de nacionais, que são os 27 estados, cada um, cada LACEN, então, fazendo o seu trabalho. Né? Então, eu vou mostrar agora, então, as estratégias do Brasil para a eliminação da rubéola. Vou só mostrar um pouquinho rapidamente esse slide aqui, que é do sarampo. Então, nós tivemos a primeira campanha de eliminação do sarampo, foi em 92, então o Brasil vacinou 48 milhões de pessoas menores de 14 anos de idade com a monovalente sarampo. Foi a maior campanha de vacinação em massa feita naquela época para o sarampo no mundo. Aí depois de uns anos a China resolveu fazer, a gente perdeu, né? Mas a gente estava no trono assim, fazendo bonito durante bastante tempo. E nessa época aqui, em 92, todos os estados brasileiros vacinaram com a monovalente, exceção São Paulo, que resolveu vacinar com a tríplice viral. São Paulo sempre faz diferente na fita, né? Então, resolveu vacinar com a tríplice viral, porque o Brasil queria começar passo a passo só o sarampo. Bom, São Paulo vacinou com a tríplice viral, aí todos os outros estados começaram depois a perturbar. Então, a gente quer a tríplice viral, quer a tríplice viral. Aí, o Brasil foi liberando aos poucos a vacina para os estados, de acordo com a capacidade de cada estado. Porque a vacina de rubéola, se ela não for muito bem dada, ela vai fazer uma mudança de faixa etária e vai levar toda a doença para adulto jovem, que pode causar mais casos de síndrome. Tá? Então, isso aí foi pouco a pouco. E foi interessante porque
É esse crescente dos estados entrarem com a vacinação de rubéola dependia do estado mostrar que ele tinha uma boa cobertura vacinal na tríplice bacteriana, que é difícil ter boa cobertura vacinal na terceira dose da tríplice bacteriana. Então, era um estado que sabia trabalhar bem imunizações. Aí, com a licença poética da minha amiga Rita Baiana, a Bahia resolveu que queria vacina, mas o pessoal falou, mas a Bahia não está fazendo muito bonito na fita, com a tríplice bacteriana e tal. Não, vai dar tudo certo. Bom, aí o ACM mandava na Bahia e no Brasil, fincou o pé em 96, fizeram a tríplice viral, introduziram a tríplice viral no estado da Bahia, foi um sucesso. Eles anunciaram que iam distribuir o santinho com a foto das protuberâncias da Carla Pérez. Olha, tudo quanto é pai levando o filho lá para tomar vacina, foi um sucesso a campanha de vacinação da introdução da tríplice viral na Bahia. Bom, aqui então, em relação à rubéola, as estratégias de controle, então, foram utilizadas desde então, em 96, que na realidade começou a distribuir ou a implementar a tríplice viral nos diferentes estados do Brasil, foram utilizadas várias campanhas de imunização, focando diferentes faixas etárias, então com o objetivo de diminuir e de controlar a rubéola. Então, como é que era a nossa experiência até o ano de 2013? Eu coloco aqui até 2013, porque a gente teve surtos de sarampo 2013, 14 e 15 no Brasil. Então, nós tínhamos o último caso de sarampo foi no ano 2000, 2008 de rubéola e 2009 da síndrome da rubéola congênita. Tem que parar? Tá bom. Então, vamos lá. Esse aqui é só para dizer um projeto que a gente fez em Niterói, porque quando a gente começa esses programas, tem muitas dúvidas. Muitos médicos falavam, para que fazer laboratório? Faz só clínica, vamos fazer pela clínica, é soberana e tal. Isso lá pelos anos 90. E a gente fez um estudo em Niterói, mostrando, desde coordenado pela UF, que nesse período todo, a gente vê aqui, por exemplo, rubéola desaparecendo, até 2009, sarampo, só num surto aqui, e as outras doenças, então, já tomando conta. Então, a gente conseguiu seguir, vimos aqui que a definição de sarampo, que eles achavam que tinha que ser tudo pela clínica, como febre, rache e sintomas catarrais, estavam presentes em outras doenças, então, a clínica não conseguia. E aqui a gente viu que, de 94 a 97, já rubéola indo para faixas etárias mais altas e depois com as campanhas de vacinação praticamente sumiu rubéola e ficou mais em adultos jovens nos últimos anos. Quer dizer, que são vários papers que a gente publicou na época e aqui então mostrando a gente começando essa parte molecular, né, fornecendo esses dados para as Américas e para a OMS. Bom, algumas coisas relevantes do programa, né? Em 99, foi instalado um grupo tarefa em 27 estados do Brasil e esses assessores ficaram nas secretarias de saúde só para fazer sarampo e rubéola, que é uma coisa legal, porque normalmente você vai nas secretarias de saúde, tem alguém lá trabalhando com 10 doenças ao mesmo tempo, então o Ministério da Saúde pagou durante vários anos, assessores só para sarampo e rubéola, e esse treinamento ocorreu aqui na Fiocruz. Nessa época, nós já estávamos observando uma mudança do grupo etário nos surtos de rubéola, e fizemos um estudo no Acre, muito legal, com o pessoal do Ministério da Saúde, mostrando, então, que mesmo com a campanha de vacinação de anti-rubéola, nessa faixa etária, começou a haver um aumento da incidência nos grupos mais velhos e que, então, essa vacinação não foi suficiente para prevenir nem a rubéola nem a síndrome. Então, esse trabalho aqui foi um trabalho bem legal, a gente fez a parte molecular dele, nós ganhamos um prêmio lá no CDC no ano de 2002, numa reunião lá de epidemiologistas. Em 2001 e 2002, então, como estava acontecendo essa mudança de faixa etária, a gente falou, gente, não dá para eliminar a rubéola vacinando só crianças, tem que vacinar adultos. Vacinação de adultos é uma coisa absurdamente complicada, adulto responde muito mal
para se vacinar. E uma outra dificuldade é que na bula da vacina da rubéola diz mulher grávida não pode ser vacinada e não pode engravidar 3 meses depois que tomar a vacina. Bom, como é que você vai vacinar 28 milhões de mulheres e saber se estão grávidas, se não estão, etc.? Então, fazendo uma revisão da literatura junto com o CDC, junto com a OPAS, foram milhares de reuniões intermináveis para isso daí. O Brasil, então, e as Américas, mas o Brasil foi bastante pioneiro nisso, nós, então, resolvemos vacinar essas mulheres, independente de saber se elas estavam ou não grávidas. Naturalmente, com o apoio da Sociedade de Ginecologia, de Pediatria, etc., a imprensa caiu de pau, começou a campanha, entrevistaram um médico professor da UF, que disse que daqui a 9, 10 meses o Brasil ia ter uma epidemia de síndrome de rubéola congênita por causa da vacina. Isso no meio da campanha. Mas, de qualquer maneira, o Brasil vacinou 29 milhões de mulheres, 22 mil eram grávidas que reportaram, quer dizer, mulheres não sabia que estava grávida, daquele período, 22 mil, nós seguimos essas, né, junto com o Ministério da Saúde, através de protocolos e de testes laboratoriais, nós seguimos essas 21 mil mulheres, 2.300 estavam suscetíveis e nasceram 67 crianças de gene positivo sem a síndrome da rubéola congênita. Tá? Então, foi assim, um sucesso. A partir desse dado do Brasil, o pessoal se animou e vários outros países, Américas inteiras, entraram nesse programa. Nós tivemos um caso muito interessante, porque nasceu uma criança com síndrome e, na hora da entrevista, porque, como a gente estava seguindo essas mulheres, né, a epidemiologista foi no hospital aqui no Rio e ela falou, eu tomei a vacina de rubéola. Aí, socorro. Mas, felizmente, quando a campanha estava começando, aqui no Rio de Janeiro, estava na favela de Rio das Pedras, começando também lá em Rio das Pedras, um surto de rubéola. Aí nós fomos lá, coletamos material, vimos qual era o genótipo do vírus, e essa mãe era moradora de Rio das Pedras e o bebê dela tinha o mesmo genótipo. Então, a culpa não foi da vacina, ainda bem que a gente tinha isso daí. Bom, em 2006 a 2008, nós tivemos surtos de rubéola, aqui no Brasil, foi a introdução desse genótipo 2B nas Américas, como endêmico, vacinaram, então, fizemos uma outra campanha, o Ministério da Saúde fez, de vacinação, vacinando agora 72 milhões de homens e mulheres, porque a campanha de 2000 em 2002 foi só mulher, e não foi suficiente para acabar com rubéola e nem para acabar com a síndrome. Então, agora, vacinando homens e mulheres, né? E os últimos casos, então, no Rio de Janeiro, em São Paulo, de rubéola e de síndrome de rubéola congênita. Nós visitamos, junto com o pessoal da Secretaria de Saúde, o penúltimo caso, na realidade, aqui do Brasil, que é uma criança da Rocinha e que a gente vê o nosso problema social. É uma mãe nordestina, veio para trabalhar com babá no Rio de Janeiro, não era vacinada, não tomou vacina durante a campanha aqui no Rio de Janeiro, e era babá de uma criança, de uma mãe dessas que acha lindo ser alternativo, que não vacina filho. O filho dela pegou rubéola, o filho da dona da casa, e a babá estava grávida, e o filho da babá é que nasceu com a síndrome. Então, é aquela questão de quem é alternativo tem que pensar para não sair contaminando todo mundo. Isso daqui foi uma reunião durante a campanha nós fizemos aqui na sala lá da diretoria do IOC e que vieram observadores internacionais para entender como é que o Brasil estava fazendo os desafios, as lições aprendidas de uma campanha dessa magnitude em adultos. Como é que fazia isso daí? Então, eles ficaram 2 dias em Brasília, no Ministério da Saúde, 3 dias aqui na Fiocruz. A gente fez uma série de trabalhos de campus com ele. Fomos na Central do Brasil, lá no McDonald's da vacina, não sei aonde, dentro de lojas. Foi super legal. Porque a gente recebeu, nesse período todo, muita gente que vinha no Brasil. A China veio 2 vezes aqui no Ministério da Saúde, veio visitar o nosso laboratório, para entender como é que o Brasil estava, né, na dimensão continental que tem, estava fazendo... isso daí. Aqui, então, nós mostramos de novo, através da epidemiologia molecular, que
Desde 2010, nós não temos mais nenhuma rubéola positiva, com exceção desse caso aqui, que era um cara que estava embarcado num navio que veio, sei lá, China de alguma coisa, e continuou embarcado, ninguém deixou ele sair, ninguém mandou ele estar com rubéola. Ficou lá direitinho. Bom, e então, aqui, aquele documento que a OMS pediu, nós escrevemos, né, junto com um grupo de trabalho, com a Comissão Nacional, a gente escreveu esse documento em 2010 e recebemos, então, visitas regulares desse International Expert Committee, que é o comitê da OMS, que vai aos países, faz entrevistas, visitas, etc., para ver se realmente não tem, analisa dados para ver se não tem doença. Eles pediram atualização deste documento em 2012, 14, 15, a gente está toda hora fazendo reuniões, atualizando esses documentos, e em 2015, recebemos o certificado de eliminação, que foi assim, nossa, eu estava aquele dia lá em Brasília, eu estava mais feliz, Brasília acabando de tanta confusão política, e eu lá mais feliz do que qualquer outra coisa. Bom demais, foi muito legal, foi muito bonito mesmo. Ah, como último slide, só queria pontuar aqui, nós participamos também com alguns projetos, com Bill Manguinhos, é uma satisfação muito grande trabalhar com as Clean de Bill Manguinhos, e esses projetos que nós colaboramos, eles mostraram que a vacina de febre amarela não pode ser dada junto com a tríplice viral, normalmente em zonas endêmicas de febre amarela ela era dada, porque tem uma diminuição muito grande de soroconversão, principalmente para o componente caxumba, e que a vacina tríplice viral na primeira dose, ela tem uma soroconversão baixa também para o componente caxumba, então, em vez de vacinar a segunda dose de tríplice viral, que era até o ano retrasado, com 4 anos de idade, agora passou para 15 meses, porque aí as crianças conseguem ficar protegidas contra a caxumba. Então, esses dois trabalhos, eles influenciaram e fizeram mudanças no calendário de vacinação recentemente aqui no nosso país. Queria agradecer ao nosso laboratório, a nossa equipe de sarampo e rubéola, uma equipe pequena, a Xênia e a Suelen, que são responsáveis pela questão molecular, a Jalu é responsável por toda a parte sorológica, e o David, que está agora como pesquisador do nosso laboratório, pesquisador visitante. Bom, o Ministério da Saúde e todos os nossos outros parceiros. Muito obrigada. Em seguida, nós vamos fazer duas apresentações que já têm uma natureza um pouco diferente das apresentações realizadas até agora e que dizem respeito a contribuições recentes do IOC em setores, vamos dizer, que permitem com que desenvolvimento de pesquisas sejam feitos, de um lado, através de material já coletado e catalogado na forma de coleções e, de outro lado, a partir de licenciamento do ponto de vista de comitê de ética. Eu pediria, então, ao Marcelo Pelágio, do Laboratório de Patologia, que faça essa primeira apresentação, que diz respeito imagens do invisível na inovação nas coleções biológicas, portanto, um viés de organização, né, de material biológico que permitirá uma maior condição de desenvolvimento de trabalho de pesquisa nessa instituição. Marcelo, obrigado. Bom dia a todos. Eu queria primeiro parabenizar todos e o Instituto por esses 116 anos, agradecer à diretoria o honroso convite para estar aqui, falar de um projeto que, assim, a gente trata com... Assim, eu tenho muito carinho por esse projeto e de fato, tem sido muito importante para todos nós que trabalhamos com as coleções, a gente vai ver as zoológicas e as patológicas. Eu vou fazer uma contextualização bastante rápida, para tentar meter no tempo, e depois falar um pouco mais do andamento desse projeto em si. Então, nós estamos falando aqui de patrimônio, nós estamos falando aqui de 116 anos de instituto, onde boa parte da história inicial dele começa com coleções científicas, de coletas de pesquisadores, nos seus trabalhos de pesquisa. Isso aqui é um relatório do Instituto de 1909, publicado nas memórias, falando das coleções, no caso entomológicas, histopatológicas, coleções
microbiológicas, que foram testemunho do início da ciência dessa casa e evoluíram por muitos anos. Até passar por uma crise, que o doutor Gadelha falou mais cedo, do massacre de Manguinhos, esse é o livro do professor Herman Lente, que foi um dos caçados na crise de 60-70, que deu esse título do massacre de Manguinhos, onde muito desse material das coleções foi dissipado, foi distribuído, foi, enfim, parte destruído. Não vamos falar de mais notícias aqui hoje, muito pelo contrário, mas eu preciso chamar a atenção de vocês que isso gerou um passivo histórico, e é esse passivo histórico que a gente está tentando, e a gente vai conseguir com o tempo resolver. Passada aquela crise, a gente tem uma reestruturação das coleções biológicas, né, que vem alguns anos depois, que culmina, se eu posso chamar assim, com alguns documentos, como o Manual de Organização das Coleções. Hoje a gente tem 30 coleções na instituição, na Fiocruz, 21 estão dentro do IOC, tanto coleções zoológicas, histopatológicas e microbiológicas somadas. Transversalmente, a questão da atividade científica que essas coleções permitem, tem quatro pontos fundamentais que emergem da questão do desafio da reestruturação, né, do pós-crise. Nós precisamos restaurar o que foi perdido, o que está dissipado, conservar o que a gente restaurar e o que se manteve, proteger esse patrimônio e difundir esse conhecimento. Então, nessa lógica que envolve essencialmente salvaguarda e difusão científica, foi proposto um primeiro projeto ao BNDES, nesse edital de apoio a programas de preservação de acervos, em 2006. Foi um projeto só, foi encaminhado pelo IAC, foi aprovado pelo BNDES, com R$380 mil, mais ou menos, para investimento em infraestrutura e digitalização, salvaguarda e difusão. Então, algumas coleções, como a coleção entomológica, receberam armários deslizantes, compactadores, né, que saíram desse nível, desse tipo de suporte que tinham antes para esse tipo de suporte aqui. E outras coleções, como a coleção de febre amarela, receberam recursos para digitalização de acervos, né, conservação, limpeza e digitalização de acervos. Isso foi um primeiro início, um projeto com valor razoável, mas longe do necessário para o volume das coleções, né? A gente tem 5 mil insetos na coleção entomológica, 500 mil amostras na coleção de febre amarela, os números são todos assim nas coleções, né? Então, a gente tem, a partir deste projeto, a integração com o que vinha sendo feito, essencialmente no INSICT e na COC, a emergência de uma ideia, que era o complexo de preservação e difusão de acervos culturais e científicos em saúde. Eu não vou aprofundar isso aqui, eu só quero chamar a atenção de duas coisas. Uma é que esse nome grande passou a ser chamado de preservo. Isso envolve vários tipos de acervos diferentes, várias edificações diferentes, agora mais do que essas três unidades, políticas de conservação de material, enfim, dando respaldo para que essas atitudes de conservação sejam perenes e atinjam os objetivos colocados. Então, este projeto foi submetido ao BNDES em 2010, que está inserido dentro de uma lógica maior de uma política de preservação de acervos culturais da Fiocruz, e dentro do contexto do BNDES, um recorte desse projeto foi aprovado. No que envolve o IOC, esse projeto envolve as oito coleções zoológicas reconhecidas pela instituição do IOC, e uma coleção histopatológica, a de febre amarela, para que a gente possa, então, adquirir armários deslizantes para as coleções que não tinham recebido no primeiro momento, ultrafreezers para aquelas coleções que têm necessidade desse tipo de acondicionamento para o material genético, sistemas de rastreamento para gestão de qualidade com rotulagem e leitura de código de barras, plataformas de digitalização, que é o meu ponto principal que eu vou mostrar na frente, a disponibilização dessas imagens digitalizadas e proteção dos acervos por sistemas de detecção e combate a incêndio. Então, essa é uma foto da cerimônia de assinatura do castelo, do convênio com o BNDES no castelo, com a presença do então presidente do BNDES, doutor Luciano Coutinho. E aqui eu já vou fazer meus agradecimentos durante a apresentação, porque eu tenho mais de uma maneira diferente. Então, já agradeço ao BNDES o fomento pelo projeto. Então, eu gosto muito dessa frase, a ciência não avança sem o aprendizado e o aprendizado não se faz sem memória. Se alguém conseguiu definir bem a importância das coleções para a ciência, eu acho que foi essa frase do Luciano Coutinho. E o próprio pessoal do BNDES, aqui é a Manete Murim, que é curadora de uma dessas coleções, o próprio pessoal do BNDES visitando as coleções em loco,
para avaliar o quanto se justificava um investimento de 5 milhões de reais, que é o que esse projeto representa para 40 meses. Então, ele envolve, isso aqui é uma das reuniões dos grupos de executivos, isso envolve as nossas coleções, essas 9 coleções que eu comentei, isso envolve, do ponto de vista biológico, isso envolve patrimônio arquitetônico e isso envolve patrimônio documental, digitalização, conservação, difusão. Então, as coleções participantes, então, são a coleção de artrópodes vetores ápteros de importância em saúde e comunidade, a coleção de ceratopogonídea, a coleção de curicídia, a coleção entomológica do IAC, a coleção eumintológica do IAC, a coleção de moluscos do IAC, a coleção de simolídeos do IAC, a coleção de teratomínios do IAC e a coleção de febre amarela. Fazendo questão de citar individualmente, primeiro para agradecer os curadores a participação no projeto, é muito fácil coordenar um projeto com essa equipe trabalhando aqui, isso aqui tem andado super bem, eu tenho certeza que esses vários tipos de patrimônios expressos de diferentes maneiras, eles com certeza vão se beneficiar bastante do projeto como um todo. Então, primeira coisa que a gente recebe dentro desse projeto é para aquela iniciativa de conservação, né, conservar. Então, a questão da salvaguarda, o que está ganhando de novo com o projeto são armários deslizantes. Só chama a atenção uma coisa importante. Em 2010, a gente submeteu o projeto, em 2011 ele foi aprovado, o dia saiu em setembro de 2015. Tá? Então, o que eu vou mostrar para vocês tem aproximadamente 10 meses de andamento financeiro. Tá bom? Então, esses armários aqui e os curadores presentes, eu estou vendo alguns, a boa notícia é, fechamos o processo de compra desses armários até o fim do mês, em 60 dias, isso já deve estar chegando na casa, de maneira que, no final das contas, projetos como esse, que a gente vem desenvolvendo há praticamente 10 anos, agora estão saindo do papel, estão se materializando e vão colocar o patrimônio de uma maneira protegida e bem adequada. Isso foi customizado por cada curador, tá? Por cada coleção. Da mesma maneira, os ultrafreezers são 3, 2 já chegaram, já estão autorizados a instalação. Então, as coleções que trabalham com o material que depende desse tipo de conservação já vão poder usar isso desde já. Outra coisa é a proteção. A gente vive uma lógica dessa questão das coleções estarem em vários prédios e a necessidade de fazer sistemas de detecção e combate a incêndio. Esse projeto prevê, tá, em algumas edificações, isso, inclusive, quando a gente colocou a necessidade de proteger os acervos contra incêndio, o próprio BNDES disse, se vocês precisarem de mais algum recurso, a gente até coloca. Mas, por favor, não faça só nessa sala, faça no conjunto todo. Não adianta pegar fogo aqui e eu ter um setor de fumaça na coleção que está aqui do lado. A gente até tinha essa noção, só que a gente sabia que o dinheiro não ia dar, né? Mas, no final das contas, vai dar. E a gente vai conseguir colocar nas edificações, nos andares, no caso das coleções que estão em prédio, sistemas de detecção de incêndio, o combate virá, se tudo der certo, no BNDES-3, exceção da coleção entomológica, que no castelo, segundo andar do castelo, terá um sistema de detecção e combate a incêndio, tá? Nas edificações das coleções que estão envolvidas com esse projeto. Por que digitalizar? Então, essa ação de difundir, por que digitalizar? Primeira coisa, um segundo suporte. Eu passo a ter, na designação de coleções, esse suporte significa dizer que eu passo a ter aquele material sobre uma outra base. Então, eu passo a ter um material vivo, né, um material da coleção e um material digital. A preservação, no sentido que eu vou manipular menos os espécimes, que eu vou ter uma base digital para poder oferecer ao usuário. Eu reduzo transportes e deslocamentos. Isso com os marcos legais de dificuldades que a gente tem hoje de envio de material biológico, por exemplo, para fora, isso faz muita diferença. A gente vai reduzir muito o custo, tá? E vai diminuir muito o risco de perda de material, acidentes, enfim. Questões de repatriação, material que foi cedido, que há questionamento, você pode, talvez, até duplicizar isso. A interação científica com outros grupos e a difusão científica em vários níveis. Isso tudo está inserido num plano de preservação digital, que não está pronto, está sendo feito, tem um grupo de trabalho que é coordenado pela COC, aliás, a coordenação geral do projeto é da COC também, do Marcos José, que a gente também agradece. Então, tem uma série de ações de normatização, minimizar efeitos de obsolescência tecnológica, interoperabilidade de dados, enfim, tem todo um modus operandi de como digitalizar, que está sendo definido por esse grupo, mas que envolve, no centro de tudo, plataformas de digitalização para gerar os dados. E que plataformas são essas no nosso caso? E aí eu queria mostrar para vocês, talvez isso seja o mais recente, há menos de um mês, tem que dar essa temporalidade porque eu vou mostrar depois,
Há menos de um mês nós recebemos 3 sistemas de digitalização. 2 sistemas são desse tipo, são dois sistemas de microscopia estereoscópio motorizada tridimensional, são lupas, só que motorizadas, com sistemas de reconstrução tridimensional. Uma fica na coleção entomológica, outra na coleção malacológica, como plataforma para uso de todas as coleções. Então aqui é o sistema, está instalado lá na coleção entomológica, um sistema de iluminação orbital, então você consegue ter iluminação homogênea para digitalização. Um computador com software de reconstrução tridimensional te permite digitalizar o material em grande aumento e tridimensionalmente. Isso é diferente do que algumas iniciativas de digitalização que a gente vê em outros casos, onde é feito com máquina fotográfica, que também é importante, mas não permite esse nível de detalhe que a gente quer chegar aqui. E aí eu posso gerar, como ela é motorizada, imagens seriadas em alturas de plano de focos diferentes e depois... E depois tem um espécime totalmente montado. Então eu consigo ter, vocês vão ver que planos de foco diferentes, em que o sistema é como se eu fotografasse cada um daqui dessa sala individualmente e depois colocasse todo mundo em foco através de uma imagem única montada. Então eu consigo ter alta resolução, com grande detalhe, no espécime inteiro. E esse já é um exemplo de um material que foi feito lá na coleção entomológica, já com um equipamento que está... com perdão de não usar o termo científico, é uma borboleta, posso chamar assim, gente? Acho que eu posso chamar assim, né? Então, já da coleção que está, onde uma delas está montada. E também uma outra boa notícia é que essa experiência, por mais que ela só tenha começado, todo esse planejamento está servindo como benchmark para o CIBBR, que é a Iniciativa Nacional de Digitalização de Acervos Biológicos e Biodiversidade. Então, inclusive, a Fiocruz tem aprovado um projeto do CNPq do CIBBR, em que, com base nesse benchmark, mais 2 sistemas desses estarão chegando, um aqui no IOC e outro no René Rachou, mas vão utilizar a política que a Fiocruz está traçando. O outro sistema é esse, está instalado no laboratório, são nosso colega Marcelo Barbosa, é um sistema digitalizador de lâminas, né? Vocês têm um robô, um microscópio. A ideia atrás desse sistema é a seguinte: eu tenho uma lâmina, que por enquanto vamos tratar com tecido, tá? Em que se eu fizer uma imagem como essa, que é uma imagem digitalizada do BNDES-1, que a gente fez com câmera fotográfica, se eu quiser ver uma área central como essa, eu tenho essa imagem aqui. Se eu colocar a lâmina novamente no microscópio, eu consigo ter detalhes como essa imagem aqui. Agora, o ideal é que eu conseguisse ter aquele nível de detalhe na lâmina toda. Como se eu conseguisse fazer imagem por imagem, campo por campo, e no final tivesse uma única imagem, grande, mas que eu pudesse depois, aproximando, fazendo zoom nesses campos, eu conseguisse ver detalhes das estruturas. E é isso que esse sistema faz. Então, essa é uma bandeja de lâminas, são 5 lâminas por bandeja, da coleção de febre amarela. E esse é o sistema funcionando. Eu tenho um robô, ele com uma pá, ele recolhe uma bandeja de lâminas. Eu tenho 80 bandejas, 5 lâminas, então um sistema desse faz 400 lâminas. Tá? Ele recolhe a lâmina, traz. Nesse momento eu gostaria que ele andasse mais rápido por causa do meu tempo, mas vamos lá. Aí ele lê o código de barras ou faz a foto da etiqueta, traz a lâmina para o microscópio. Repara que em nenhum momento o sistema toca as lâminas, então não tem o risco de quebra, coisa que outros sistemas têm. E ele coloca isso na frente de uma lente objetiva de um microscópio invertido comum. Aí você faz contraste de fase, fluorescência, o que o sistema que você tiver, já estiver habilitado para fazer. E aí é isso aqui que ele faz. Vocês estão vendo uma luz verde, que na verdade é um LED verde, em que ele lê em letra grega a imagem, a lâmina no caso, para gerar uma imagem. A lâmina inteira. Aqui o que acontece na tela ao mesmo tempo. Vocês perdoem a qualidade do vídeo, mas isso foi gravado ontem à noite com o celular, tá? Isso, em seguida, e eu já estou acabando, em seguida, ele faz a mesma coisa, agora com uma lente de alta resolução. O grande problema desse tipo de ideia que a gente está falando é que tudo aqui é muito caro. Esse sistema custa 250 mil euros. Só a lente, esta lente que está fazendo isto aqui, custa 15 mil euros. Isso é um problema que a gente tem. Então, vocês estão vendo, a imagem está sendo formada quadro a quadro.
E ali vocês passam a ver que não tem só o laser verde, mas você tem verde, azul e vermelho. O sistema está escaneando a lâmina para gerar uma imagem única. E no final o que a gente tem é isso. Um navegador, que é gratuito, a gente pode distribuir para todos os usuários que quiserem, não tem nenhum problema, onde eu tenho uma imagem de pequeno aumento que tem a lâmina toda, e em qualquer lugar que eu clique aqui, eu consigo ver o detalhe do corte que eu estou vendo. Então, eu tenho uma única imagem com todo o conteúdo. Eu posso pegar, então, coleções de lâminas, escanear, colocar em servidores, e uma pessoa, um colaborador nosso que esteja longe, é capaz de visualizar isso. E a melhor das notícias, talvez, é que isso não é só para coleção histopatológica, mas isso é uma lâmina da coleção de simulídeos, por exemplo, escaneada, onde eu consigo ver quando eu aproximo detalhes, que eu não vou me atrever a explicar, mas ainda detalhes desse nível, dessa lâmina aqui. É a mesma imagem, é um zoom dessas áreas, por exemplo, da asa aqui. Isso é um ácaro lá da Kavaski também, o tamanho original dele, e o tamanho que eu faço no sistema, uma fascíola hepática da coleção mitológica, um detalhe de uma área dela. Enfim, o problema que nós temos para terminar é que uma imagem dessa pode pesar 1 giga. Porque ela tem realmente uma imagem de alta resolução de material como um todo. Então, é alguma coisa de 480 a 500 GB, dependendo disso. Então, todo esse processo de digitalização está seguindo um fluxo de normatização que esses grupos de trabalho, esse já é um outro grupo, desse eu faço parte, definindo os critérios de digitalização, como é que nós vamos dar sequência a isso e tal. Até porque tem que digitalizar os documentos que são metadados das amostras das coleções para poder integrar tudo nos bancos de dados. E isso tudo está sendo montado nesse momento, mas ainda bem que nós temos esse projeto, cuja primeira fase já está pronta, que é a sala cofre, a infraestrutura de TI, para onde esse material vai poder ser depositado e depois trafegar para o usuário final. Então, eu agradeço de novo o convite. Eu queria deixar, como eu fiz os agradecimentos, eu esqueci de fazer um, quando eu falei dos bolsistas, agradecer a vice-presidência. Com o projeto de 2010, o dinheiro só saiu agora, a gente teve problemas de câmbio para fechar os equipamentos, né? Então, os bolsistas, um por coleção desse projeto, passaram para a responsabilidade da vice-presidência de pesquisa e laboratório de referência. Tá? Então, eu queria deixar essas três frases, que eu gosto muito, né? Então, como mensagem, olhando para o futuro das coleções, mas no dia de aniversário é sempre interessante a gente rever as lições e olhar para frente. Então, o futuro não é um lugar onde estamos indo, mas um lugar onde estamos criando. O caminho para ele não é encontrado, mas construído. O ato de fazer muda tanto o realizador quanto o destino. Isso é de Saint-Exupéry. E o nosso, meu amigo já falecido, né, Marco Aurélio Viana, não somos notores do processo, mas autores deste, e o mago Peter Drucker da gestão, Paiar, conhece bem, a melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. Bom, parabéns de novo ao Instituto, muito obrigado. Obrigado, acho que vocês entenderam por que eu introduzi a importância dessa aquisição recente do Instituto, do ponto de vista do seu presente e do seu futuro. E nós terminamos, vale lembrar que não sumam, porque em seguida haverá um bolo lá embaixo para comemorar os 116 anos, mas nós vamos terminar com uma apresentação, ainda que breve, não menos importante do ponto de vista da facilitação de fazer ciência dentro do Instituto, particularmente usando modelos experimentais, que foi a criação e as realizações recentes da Comissão de Ética do Instituto Oswaldo Cruz no uso de animais de laboratório. Flávio, muito obrigado. Obrigado, Savino. Bom, para quem não me conhece, meu nome é Flávio Lara, eu sou o coordenador da COIOC. Queria, antes de mais nada, agradecer, em nome de toda a comissão, a oportunidade de estar aqui trazendo o nosso trabalho nessa celebração, né? Uma honra estar aqui celebrando com vocês. Eu também, esse ano, completo 10 anos de Fiocruz, então esse ano também é um ano especial para mim. E a minha maior felicidade desse momento, o Milton saiu, mas pela primeira vez eu estou mais bem vestido que o Milton. E ele não está aqui, mas enfim. Então, a COIOC, ela foi criada a partir de um grupo de trabalho totalmente espontâneo. Estávamos todos descontentes com a morosidade, né, da COA Fiocruz, que estava soberbada de tantos projetos, né? Agora que nós somos COA, nós entendemos a chuva de processos que cai em cima da gente. E então, esse grupo de trabalho se reuniu e nós fomos aos poucos construindo então o regimento da COIOC, com o tempo, então,
elaboramos o formulário de submissão de projetos baseados em outros formulários. E, então, em 2012, né, nós apresentamos nossa proposta ao Conselho Deliberativo do IOC, que aprovou, e então iniciamos a possibilidade então, de fato, nos tornarmos uma comissão. Isso se tornou fato com a publicação da portaria em 2014, e então conseguimos, a partir dessa portaria, nos inscrevermos no SIUCA, né, que é o Sistema de Cadastro Único das Instituições de Uso Científico de Animais. E daí então iniciamos nossas operações. A comissão atual, ela ainda guarda alguns nomes da comissão original, né, mas houve uma renovação da comissão. Recentemente, a doutora Paula Luca se pediu desligamento da comissão, e isso é um desafio para a gente agora. Eu aproveito essa oportunidade para fazer um convite à comunidade de pesquisadores do IOC para que nos ajudem nessa missão. Precisamos de um número maior de pesquisadores dentro da comissão. É difícil ceder suas manhãs de terça. Nós fizemos reuniões semanais atualmente, conseguimos zerar a fila de espera, mas isso envolve um esforço semanal, obviamente que sem gratificação. Então, é um problema mantermos a comissão ativa e enfim, atuante, né, dentro dessas análises. As atribuições da COIOC, então, né, é basicamente fazer valer a Lei Arouca, né, que é uma lei que foi excelente para as nossas atividades, porque atividades científicas como um todo, porque tirou as nossas atividades científicas da obscuridade, do campo da digamos assim, do questionamento legal. Então, nós agora temos todo esse amparo. Existe o CONSEA, né, que é o Conselho Nacional de Controle Experimental Animal, que, no caso, fiscaliza as COs locais. Então, nós somos subordinados diretamente ao CONSEA. Então, várias daquelas chateações que nós fazemos vocês passarem para conseguir suas licenças, na verdade, são exigências do CONSEA, não são exigências nossas. Em 2017, então, o CONSEA vai iniciar uma série de fiscalizações, inclusive nas nossas unidades. É atribuição da CEUA fiscalizar todas as unidades de experimentação animal da sua instituição. No caso, a CEUA IOC faz esse tipo de controle junto ao grupo de veterinários do IOC. O IOC já há alguns anos cumpre a normativa de ter um RT, né, um responsável técnico veterinário por biotério, o que nos torna anos-luz à frente da enorme maioria de biotérios no Brasil. É um corpo veterinário excelente. E eles, então, nos auxiliam nesse monitoramento. Né, o CONSEA, ele vem publicando nos últimos anos uma série de normativas de como os animais devem ser criados, devem ser mantidos, e essas normativas, então, nós, infelizmente, ainda não estamos um pouco distante de cumprir todas as normativas, mas estamos trabalhando ativamente com o vice-diretor de pesquisa, enfim, existe todo um esforço para que a gente consiga se adequar a tempo dessas fiscalizações. Existe um certo desconforto, porque essas fiscalizações já começaram no sentido educacional. O Conselho já vem fazendo isso, e ele vem fazendo isso com o apoio dos Conselhos de Medicina Veterinária Regionais. Então, o Conselho vai para educar, e o Conselho vem multando, porque muitos desses biotérios não têm o RT, o responsável técnico. A gente tem que imaginar que, nesse universo, né, que é o Brasil, existem biotérios que atendem 2, 3 laboratórios, que têm 30, 40 bichos, e pela legislação, eles também precisam ter um RT. Aqui é a página do IOC, da CEUA IOC, desculpa. Aqui você tem acesso, então, ao formulário. O formulário, ele é o mais autoexplicativo possível, mas ainda assim, ao longo das análises, nós percebemos que existem alguns erros correntes.
existe um problema ético da gente fazer um modelo de formulário e deixar isso pendurado, porque existe uma série de movimentos populares que nós já conhecemos que são radicalmente contra esse tipo de atividade, e isso pode se tornar um constrangimento para a Fiocruz. Mas, junto com a área de ensino, nós vamos agora fazer uma série de vídeos nos quais eu pretendo explicar pormenorizadamente que informação que tem que ter em cada item do formulário. Então, por favor, revisem os seus formulários antes de enviar. Tem gerado uma série de problemas, os formulários que existem alguns erros muito primários, mas a princípio nós não temos nenhum problema nesse julgamento, ao contrário do que foi dito no passado, que existiriam uma série de projetos sem pé nem cabeça. Isso não se concretiza. Os projetos do IOC são todos de excelente qualidade técnica, de, digamos assim, importância científica indubitável, e nós não temos problema ético nenhum em fazer as análises desses formulários. Então, aqui são alguns números. Eu queria uma água, se alguém conseguir um copinho para mim. Então, aqui são alguns números da COIOC. Nós começamos a operar aqui em julho de 2014. Né? Então, fizemos 13 reuniões em 2014, já estamos com 16 reuniões esse ano. O número total de cartas emitidas em 2015 foram 78, com 55 licenças emitidas. Agora, em 2016, já estamos com 20. Né? Então, a gente vai, certamente, estamos ganhando eficiência, né, no processo de julgamento. Aqui são, basicamente, em dias, o tempo de espera entre a emissão, a solicitação da licença do pesquisador e a emissão da primeira carta corretora, a primeira comunicação da comissão com o solicitante. Então, a gente começou em 2014 com um tempo razoavelmente baixo de resposta. A gente teve esse ponto aqui fora da curva, que a CEO Fiocruz parou de receber pedidos dos pesquisadores do IAC, três meses antes da comissão do IAC estar preparada a receber esses protocolos. Então, a gente foi alertado, inclusive, por essa pesquisadora aqui, coitada, que ficou fora da curva, mas depois a gente conseguiu se readaptar. Infelizmente, com a enxurrada, né, de projetos em 2015, gerou-se uma fila de espera de 2-3 meses, e isso impactou muito no nosso tempo de resposta, o que é um tempo ruim. A gente precisa melhorar esse tempo de resposta. Em 2016, a gente vê, então, reduzindo esse tempo. Obrigado. Mas ainda tem ainda um longo caminho a percorrer, né? E já esse outro tempo aqui, que é o tempo entre a solicitação da licença e a emissão da licença. Infelizmente, está aqui tudo em vermelho, né? Porque está longe do que a gente gostaria, né? Está acima dos 100 dias, a média. Mas, infelizmente, esse tempo aqui depende do pesquisador também. A gente emite a carta corretora e, às vezes, o pesquisador, por motivos mais distintos, enfim, ele demora 2-3 meses, às vezes, mais para responder. Mas isso, enfim, eu gosto de olhar para esse dado aqui na hora de medir a eficiência da comissão e não para esse aqui. E foi solicitado também uma lista de desafios, então, para ser o IOC, né? Esse é um deles, né? Poder manter a equipe motivada, se doando, então, para o IOC pelo menos um dia por semana, né? Porque você perde uma tarde analisando, uma outra manhã julgando. Então, toda semana, você abrir mão, né, de um dia do seu tempo para a comissão, isso é um desafio. E o segundo desafio é implementar a política dos 3 R's aqui no IAC. Né? Um dos problemas, uma das missões da CEUA é você implementar a política dos 3 R's, que envolve a redução, o refinamento e a substituição. Infelizmente, a substituição ainda está no campo das ideias. Né? A gente precisa combinar isso com os referis das revistas. Né? Você explicar para ele, não, eu resolvi trocar o modelo animal para uma célula primária, e é isso aí. O cara, não, em geral, eles não aceitam muito bem. O refinamento dentro do IAC já é espetacular.
as ferramentas utilizadas para fazer análise são as melhores possíveis. Então, a gente tem que atacar aqui na redução do número de animais. E essa redução é impactada pela qualidade do animal que nós temos dentro da instituição. Nós recebemos projetos em que o pesquisador fala abertamente, ó, o meu número, meu cálculo amostral pede 2 mil bichos, mas eu vou pedir 2.200, porque de uma série desses bichos, simplesmente alguns não são responsivos à LPS. Então, isso é um problema que a gente tem observado. Esse, por exemplo, é uma ficha de análise sanitária dos 10 animais sentinelas de uma das salas do SECAL. Essas fichas antes ficavam à disposição dos pesquisadores e atualmente elas são mais difíceis de conseguir, mas enfim, o corpo veterinário tem acesso e a gente observa que todos os sentinelas de quase todas as salas apresentam detecção de patógenos. Então eu entendo que esses animais estão sendo liberados para uso, porque se você analisar várias dessas fichas, você vê que todas elas têm algum tipo de patógeno detectado. Para cumprir a sua missão, o que o OAC precisa como desafio futuro, a meu ver, é produzir animais de qualidade. Já que nós não temos gerência sobre a produção do SECAL, na minha opinião, como coordenador da CEUA, e é a opinião de toda a comissão da CEUA, o que nós temos que fazer é produzir os nossos próprios animais. E por que não, né? Animais, de fato, geneticamente modificados, sob demanda, para então que a gente entre no século XXI, né, da ciência com animais e consiga, então, realizar modelos que, de fato, tenham um grande impacto, né, em publicações científicas internacionais. Então, essa aqui é a comissão atual e eu agradeço, então, em nome da comissão, a atenção de todos vocês. Muito obrigado. Bem, muito obrigado. Acho que o desafio da produção de animais não é propriamente da CEUA, mas sim da instituição e do Brasil, que tem sérios problemas de produção de animais. E no Brasil nós temos seríssimas dificuldades de produção de animais geneticamente modificados. Isso inclui na Fiocruz, onde as tentativas que já existem não se concretizaram no nascimento ainda de animais geneticamente modificados, embora nós já tenhamos uma unidade de transgênese que consegue fazer uma parte do processo, mas não gerar um animal propriamente dito, e muito poucas instituições brasileiras geraram animais que passaram a ser utilizados, o que é um grande problema de dependência internacional que nós temos para responder perguntas usando animais de experimentação. Eu queria, então, existe uma série de lançamentos que nós vamos passando ao longo desses slides, quer dizer, além de tudo que já foi falado, nós já temos aqui mais de meio passado, mas ao longo dessa trajetória recente do Instituto Oswaldo Cruz, nós tivemos não só tudo que já foi falado aqui, muito mais outras coisas, e inclusive lançamentos de livros. O site de pós-graduação do IOC nas versões inglês e espanhol, isso é uma coisa muito importante, porque permite uma visibilidade internacional dos nossos programas de pós-graduação, particularmente no momento onde existe uma política nacional, ou pelo menos existia até muito pouco tempo atrás, mas uma política de governo sobre internacionalizar a pós-graduação e claramente uma política institucional de internacionalizá-la, portanto isso é uma coisa também bastante importante. E acho que nós chegamos ao fim desse conjunto de apresentações, um pouco denso, né? Eu agradeço a todos que ficaram aqui essas 3 horas seguidas ouvindo essas notícias essencialmente positivas, num cenário nacional essencialmente negativo, e que nos faz cada vez mais ter a certeza de que temos que continuar trabalhando, produzindo
ciência para a sociedade e continuar resistindo a todo tipo de pressão seletiva negativa que possa nos atingir, tanto como instituição, quanto como pesquisador, quanto como cidadão. Então, agradeço a todos, muito obrigado. Nós vamos ter um bolo lá embaixo para comemorar esses 116 anos. Eu solicitaria aos palestrantes e à diretoria que ficassem aqui para a gente tirar uma foto que marque esse dia, e já nos vemos em seguida. Muito obrigado a todos. Aplausos.